Bom, boa tarde, pessoal. Vamos dar mais só uns um, dois minutinhos aí para o pessoal acabar de entrar. É. Vou abrindo a câmera aqui. É. Bom, então, pessoal, no, no meu relógio aqui já deu quatro horas, eu vou, eu acho que eu vou começar pouco a pouco com vocês, tem muita coisa para a gente falar, discutir e tudo mais. É, enquanto o pessoal vai entrando aí, a gente vai, começa, né? É, a primeira coisa que eu queria falar para vocês é que eu botei lá no, no, na página do curso, né, se vocês forem lá na Escola CBPF, nesse curso, se entram lá na página, é, através, eu acho, do login de vocês, né, vocês estão... e lá vocês vão ver que eu botei bibliografia e botei também os slides do, do, do curso, né, então acho, acho que alguém até comentou alguma coisa no chat da última vez, ontem, perguntando se eu ia disponibilizar, é... Se não for nesse curso, porque eu estou dando outro curso. De qualquer forma, eu disponibilizei nos dois. Então, está lá os meus slides que eu fiz para o curso. Eu botei lá. Vocês podem baixar em formato de PDF, tá? É, e tem uma, uma lista de, de livros, assim, que, eu, que, que discutem é, esses temas que eu estou falando, tá bom? Ok. É. Bom, então... Tá bem a gente está bem cravado em 4 e 1 né? tô até com medo de começar logo porque sabe como é que é né? pontual demais depois a pessoa pode ficar até com raiva de mim mas vamos lá deixa eu, deixa eu começar eu vou compartilhar aqui minha tela e a gente vai começar eu fiquei é, fiquei devendo alguns assuntos da última vez né então vou começar eu vou eu antes de entrar no assunto propriamente que eu quero falar com vocês hoje é, eu vou eu vou começar terminando o que eu fiquei devendo da última vez tá então é, deixa eu começar falando de vetores de Killing né? isso, isso o vetor de Killing ele é um, uma, um ferramental matemático né? muito elegante para a gente descrever simetrias do espaço-tempo tá a, a ideia básica do vetor de Killing é exatamente essa né? então você que você tem uma uma, uma uma variedade uma métrica né e você quer caracterizar essas propriedades de simetria da métrica. Então, por exemplo, você quer é, definir de uma maneira bem formal o que, que é uma métrica que é homogênea, ou o que, que é uma métrica que é, é isotrópica com relação a um determinado ponto, né? o que, que é uma métrica é, axissimétrica, e por aí vai. Né? Então, é, os vetores de Key são próprios para a gente fazer esse tipo de, de afirmação, esse tipo de estudo tá? É... O slide está demais, está pequeno demais. É... Bom, para mim deveria estar tá normal. Não sei. Alguém postou aqui, see. É... Bom, Marcos já conseguiu ajeitar. Boa sorte aí, Luiz. Então, <laughs> é... então deixa eu continuar aqui. É, então, vetores de Killing né? Vamos. vamos... Vamos descrever o que, que são os vetores de Keeling e a gente vai usar depois para caracterizar as variedades. Ele é útil em algumas situações então, e é muito elegante. Então eu vou definir. Vocês provavelmente já viram o vetor de Keeling, eu só quero formalizar aqui para a gente ficar todo mundo falando a mesma língua. Tá? Então imagina o seguinte: imagina que você tem uma, uma, uma métrica e sobre uma certa transformação de coordenadas, né? então sobre uma certa transformação de coordenadas de x indo para x' a sua métrica essa se transforma né um tensor né então ela, ela, ela tem uma, uma lei de transformação inclusive que eu botei aqui embaixo né? é, então ela se transforma e suponha né é uma suposição suponha que sob essa transformação de coordenadas específica a métrica tenha a mesma forma funcional das novas variedades que a métrica antes de ser transformada tinha com relação às coordenadas anteriores tá? ou seja é, isso que eu acabei de falar em palavras é o que está dito aqui nessa equação tá? na verdade o que eu falei em palavras era seria isso aqui seria é, gelinha de x é igual ao g de x tá? mas tanto faz é a mesma forma então gelinha de x linha é igual a g de x linha tá? é a mesma coisa né? quando isso acontecer vai ter isso está representando que a métrica é forma invariante frente a essa transformação. No fundo, é isso que está querendo dizer. Né? E é importante chamar a atenção que esse tipo de transformação não tem nada a ver com campo escalar, né? o campo escalar. O campo escalar é definido dessa maneira aqui. Φ' de x' é igual a Φ de x. Né? O que eu estou dizendo é que a métrica transformada, então g' de x é igual a g de x. Note a diferença. Tá? Então, a gente está procurando por é, transformações que deixam a métrica forma invariante. Tá bom? Não tem nada a ver com campo escalar. Tá? Mas, vamos seguir. Né? Então, vamos descobrir quais são as propriedades é, da métrica, da transformação, quando esse tipo de situação acontece. Né? Então, é, a gente sabe, como a métrica é um tensor do tipo 0,2, né? então ela é, tem dois índices covariantes, né? a lei de transformação dela está expressa aqui. Então, ela está na verdade, essa lei de transformação é indo de x linha para x, né? Então, a métrica transformada, né? Então, g de x, aí tem o dx linha dx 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 e g linha alfabeto de x Certo? Eu só escrevi a transformação inversa porque é mais conveniente aqui para esse cálculo, tá? Mas é exatamente essa lei de transformação de um tensor do tipo 02, né? Então, dois índices covariantes, tá? Agora, se ela for forma invariante, então eu posso dar esse último passo. Então, eu posso trocar essa expressão de g' de x' por g de x', ok? Então, se a gente tiver uma, uma métrica que é forma invariante frente à transformação de coordenadas, a gente vai ter essa expressão. g' de x é igual a todo esse cara aqui, onde eu tenho g de x', ok? Vamos olhar então para uma transformação infinitesimal que muitas vezes é muito útil. Né? Então suponha que eu tenho uma transformação então que me dá x linha como sendo um x mais o um epsilon vezes um vetor xi é, que, ou que se, que se, às vezes eu troco essas coisas xi mi, né? Onde o parâmetro que mostra que essa transformação infinitesimal é esse epsilon é muito menor do que um, tá? Então vocês vão saber expandir aquela matriz, né? Tem duas matrizes aqui, ó. tem a derivada de X com relação a X, são duas matrizes, e a gente pode pegar esse termo aqui e expandir em Taylor. Tá? Então, o que a gente encontra é isso. Ó. A primeira matriz está aqui, a segunda matriz está aqui, e essa aqui, esse último que está entre colchetes, né? aqui, é simplesmente a expansão em Taylor da métrica em torno de X'. Tá bom? Aí se vocês abrem essa expressão e seguram todos os termos só até a primeira ordem, então você segurar só até a primeira ordem, é que é uma transformação infinitesimal. Vocês podem reconhecer, é, vocês podem baixar esse índice aqui do, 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 do xi, né? que xi alfa. Vocês podem baixar, então tem uma métrica lá dentro, então vai aparecer uma derivada simples da métrica, né? E essas derivadas simples da métrica vão se compor com esse último, essa última derivada aqui, simples da métrica, e vão formar essas duas derivadas covariantes. Tá? Então, frente a essa transformação é, de coordenada infinitesimal, a métrica se transforma dessa maneira. Então, Gemini é igual ao próprio Gemini mais y, e aí tem esse nabla mi mais nabla xi tá? Então, a afirmação da métrica ser forma invariante. Frente a essa transformação que é definida por esse vetor, né, SIMI, é equivalente a dizer que esse vetor SIMI satisfaz essa equação aqui diferencial. Tá bom? Essa equação que eu, que eu marquei aqui é a equação de Killing. Killing é o nome de uma pessoa, não é para sair matando ninguém, né? não é uma expressão que. <laughs> bom, deixa eu falar uma piadinha. É. Então, essa, essa aqui é a equação de Killing. Tá? E o vetor que satisfaz a equação de Keeling é chamado de vetor de Keeling. Então, vetores que satisfazem essa equação, note que eu tenho uma derivada covariante. Então, é, para cada métrica, essa equação tem uma cara diferente. Então, a, a métrica está embutida aqui. Então, você ter solução para essa equação depende da métrica do espaço-tempo que você tem. Tá bom? E um comentário, uma passagem para quem é, é familiarizado com derivada de li, essa expressão, se vocês pegarem e calcularem a derivada de li da métrica, né, é isso que eu estou escrevendo aqui, a derivada de li da métrica ao longo dessa direção, se vocês vão ver que é exatamente esse termo aqui. Então, quando você tem, quando você tem um vetor de Killing a afirmação de você ter um vetor de Keeling pode ser traduzida em a derivada de lida da métrica ao longo daquela direção ser zero. E isso caracteriza para a gente, então, é uma situação em que a métrica ela não varia naquela direção. O que, que eu quero dizer com isso? Supõe então que você tem um vetor de Killing, então você encontrou uma solução para aquela equação, então você tem um vetor de Killing, né? e ele é escrito dessa maneira aqui: ele tem um parâmetro. Então, o, quem é o vetor de Killing? Né? Então você tem uma, um campo vetorial, é uma sucessão de, de vetores né? ligados continuamente, então você pode olhar para a curva integral do vetor de Killing. Né? Então eu tenho aqui o vetor é, tangente, essa curva aqui é justamente o vetor de Killing, ponto a ponto, né? E essa curva ela vai ter um parâmetro, λ. Né? Então, esse vetor tangente ele pode ser escrito exatamente como DD lambda, tá? uma maneira Eu acho que eu não falei isso para vocês, mas é uma maneira moderna de caracterizar os vetores. Mas, nem importa. Tá? Mas então, é, essa curva integral do campo de Killing é, pode ser usada como sistema de coordenadas. Então, se você usa o parâmetro dessa curva, o parâmetro λ, que é o parâmetro dessa curva. Ao longo do vetor de Keating, né? Como uma das coordenadas, é, então, é possível mostrar, e na verdade é meio imediato, que a derivada da métrica ao longo é, com relação a esse parâmetro é zero. Tá? Então, por exemplo, se eu tiver um, um vetor de Killing que é do tipo DDT, significa que a derivada da métrica com relação a esse parâmetro t é zero. Ok? então isso é, isso é muito interessante porque é, é ida e volta então se você escreve a métrica em um determinado sistema de coordenadas nenhuma das suas componentes depende de uma das coordenadas né então você de cara já sabe que o, o ddt por exemplo se for coordenada temporal p vai ser um vetor de Killing e vice-versa se tem um vetor de Killing você sempre pode construir um sistema de coordenadas usando essa receita de tal maneira que as componentes da métrica não dependam daquela coordenada específica. OK? E você pode ter é, nenhum vetor de Killing, você pode ter uma métrica que não tem vetor de Killing nenhum, ou seja, não tem nenhuma isometria, né? Esse tipo de simetria é chamado de isometria. Você pode ter uma métrica que não tem nenhuma isometria, ou então você pode ter uma métrica que tem um número máximo de isometrias, né? Numa variedade n-dimensional, o número máximo de isometrias, de vetores de Killing, é n, n mais 1 sobre 2. Né? Se o n, então, for 4, então, n igual a 4, por exemplo, espaço-tempo quadro-dimensional, vocês vão ter 10. Né? Exatamente o número de, de é, transformações possíveis que você tem lá, no, na realidade restrita, né? no espaço plano. Né? Você tem três rotações, três boosts. E quatro translações, dão 10. Né? É porque o espaço plano é um espaço maximamente simétrico, tem o um número máximo de simetrias possível. Mas o número é sempre entre zero e esse, n, n mais 1 um sobre 2. Tá bom? É, isso aqui dá para mostrar, eu, eu recomendo dar uma olhadinha no livro do Weinberg, quem, quem tiver interesse sobre vetores de Killing, tem um capítulo só sobre espaço maximamente simétrico, muito bacana. Tá? E uma outra propriedade muito interessante dos vetores de Killing é o seguinte: olha. Suponha que você tenha uma geodésica, né? É, bom, eu tô. Espero que vocês não não achem ruim essa, esse tipo de bagunça que eu faço, zoom in, zoom out. Bom, suponha que você tenha uma certa geodésica aqui, né? Então isso aqui é uma geodésica. E você tem o vetor tangente da geodésica que eu estou chamando de v, tá? E, além disso, você tem então uma, uma métrica, né? Então, essa geodésica está num certo espaço-tempo, e que tenha um vetor de Killing. Xi, tá bom? É possível de mostrar, e é muito simples de mostrar, que o produto escalar, né? então, o Vmi, Xmi, que no fundo é isso aqui, né? Eu, tô escrevendo, eu escrevi de maneira é, vetorial aqui, né? É, que esse produto escalar é constante ao longo da geodésica tá é, e é muito fácil de mostrar tá aqui o que, que significa ser constante ao longo da geodésia? você pega toma a derivada com variante pro, projeta né isso aqui é um escalar então a derivada com variante a derivada simples mas eu vou manter com a variante porque é, é simplifica aqui a conta então usando a regra de Leibniz é Usando a regra de Leibniz, a, primeira, a derivada bate no xi e depois a, a derivada bate no v. Né? Quando a derivada bate no xi, olha só, essa equação de Keeling. Deixa eu dar uma limpada aqui no. Está muito bagunça. É, essa equação de Keeling aqui, se você passar um dos termos para o lado direito, ela está dizendo que esse termo aqui é antissimétrico. Se você trocar os índices. Ele troca o sinal. Certo? Então, esse primeiro termo aqui é automaticamente zero. Porque eu tenho uma coisa antissimétrica multiplicando uma coisa simétrica. Então, se dá zero. Sempre dá zero, está contraído. Tá? E esse segundo termo aqui é zero justamente porque esse cara aqui é geodésico. Certo? Então, ser geodésico é justamente satisfazer isso igual a zero. Logo, esse produto escalar aqui. É sempre constante ao longo de geodésicas. O vetor tangente à geodésica, contraído com o vetor de Killing, é sempre constante ao longo das geodésicas. E isso é muito útil para resolver trajetórias em espaços-tempos curvos, né? então, Tem outras técnicas também, mas essa é, é, é muito, muito interessante. E a gente provavelmente vai usar é, no final da aula de hoje. Tá bom? Ok, isso isso é o que eu queria falar. Tem muita coisa para falar de vetores de Killing, de espaços maximamente simétricos, subespaços maximamente simétricos, mas eu vou eu queria chegar nesses, nessas propriedades aqui que que são interessantes para gente, tá? Para esse curso. Então deixa eu falar rapidamente só apresentar basicamente para a gente ficar com notação igual a métrica de Schwartz e a métrica de Kerr, tá? Então métrica de Schwartz. né? É... A métrica de Schwarzschild é uma métrica esfericamente simétrica né? é... e estática, tá bom? Mas um comentário interessante, que eu não sei se eu vou perder o tempo falando isso, mas, é... bom, tá bom, Deixa eu... pode ser curioso, vamos lá. Então, suponha, é possível mostrar também, né, que se você tiver uma métrica, é, um espaço-tempo, né, uma variedade, que é esfericamente simétrica e estacionária, não é estática, né? É, estacionário tem uma diferença aí, depois a gente pode falar qual é a diferença. A, a definição é justamente dada em termos de vetores de química. Mas um espaço, um, um, uma variedade que é esfericamente simétrica e estacionária é necessariamente estática. Tá? É, isso, isso dá para mostrar. Tá bom? E isso não tem nada a ver com, com o teorema de Birkhoff, tá? Isso aqui é uma, uma propriedade que não tem nada a ver com dinâmica, tá bom? O teorema de Birkhoff tem a ver com dinâmica, tem a ver com soluções das equações de Einstein, tá bom? Então, é, ela, e, e nesse caso, ela assume essa forma aqui. Então, você tem um G00 que depende de R, tem um termo cruzado aqui, G01, G01 desculpa, perdão, no sistema de coordenadas t né? E eu tenho aqui esse dω2, que no fundo é só o ângulo sólido, tá? Esse biω2 é esse ângulo sólido aqui, dθ2 mais seno quadrado de θ df2, tá bom? É só para. É uma maneira compacta de escrever, tá? É... E nesse caso específico, em que a métrica tem essa cara aqui, ou seja, que ela é estacionária e esfericamente simétrica, essa, essa primeira linha aqui me garante que ela é estacionada esfericamente simétrica. A gente pode sempre fazer uma transformação na coordenada temporal, e eu estou explicitando ela aqui. Então, você vai do T para um T barra, né? definido dessa maneira aqui, e essa métrica ups, e essa métrica recai nessa expressão aqui embaixo. Essa expressão aqui, você anulou o termo cruzado. Certo? Então, essa métrica aqui é uma métrica estática. Então, essa é a demonstração de como. Só precisaria mostrar que essa primeira linha aqui descreve uma métrica esfericamente simétrica estacionária genérica, né? Mas, bom, fica para um, um outro curso. Tá? Ok. E aí, redefinindo a coordenada radial, porque eu quero trocar, isso aqui é uma função. Esse R grande é uma função de Rzinho. né? Eu quero definir esse cara aqui como um R barra, né? Aí eu troco, então, a função G00G11 para um A e B aqui qualquer. tá? Então, essa aqui é uma métrica estática esfericamente simétrica. Aí, se vocês botarem, eu estou lembrando como é que se deduz a solução de, de Schwarzschild, né? não queria fazer isso, mas acabei fazendo. É, mas se vocês botarem na equação de Einstein, então, para o vácuo, né? então, é, que no, no fundo vai reduzir ao r igual a zero, para o vácuo, tá? vocês encontram, então, a métrica de Schwarzschild, que eu botei aqui em, em laranja, o intervalo é dado dessa maneira, onde o R de S é o raio de Schwarzschild, né? então é 2GM sobre C2, tá? que pode ser reescrito dessa maneira aqui. Esse é escrito em termos de massa sobre a massa do Sol. Né? E aí o raio de Schwarzschild do Sol é da ordem de 3, é 2,954 quilômetros. Né? Então a gente pode escrever o raio de Schwarzschild dessa maneira. Tá? É... E aí, vocês podem comparar. Né? O raio do Sol é da ordem de 6 mil quilômetros. Né? Então, o raio de Schwarzschild sobre o raio do Sol é da ordem de 10 a menos 6. O raio, da te... o raio de Schwarzschild sobre o raio da Terra, né? o raio de Schwarzschild dado em termos da massa do Sol, né? o raio de Schwarzschild do Sol né? divididos pelo raio é, físico do Sol, é 10 a menos 6. O raio de Schwarzschild do Sol dividido pelo raio da Terra é 10 a menos 9. Né? Então, é, isso mostra para gente que, é, como essa solução só vale para R maior do que o R do objeto, que seria o R do Sol né? ou o R da Terra, é, mostra que essa solução aqui é válida sem problema nenhum. Eu não estou com nenhum raio próximo de R de S. Né? O, R, o raio aqui, a distância radial R. É sempre muito maior do que o RDS, né? pelo menos maior. Eu não tenho que me preocupar com R da ordem de RDS. E por que, hum, que eu estaria preocupado? Senhores, vocês tá estão vendo? Estou sim. -me. E eu, eu levantei a mão e liberou para abrir o microfone. Eu tenho uma pergunta. Fala. É, ela descreve o espaço-tempo ao redor de uma massa esférica. Isso. Mas eu tenho curiosidade sobre o caso. De se a gente tivesse um espaço plano de Minkowski e a gente introduzisse nele uma massa pontual esférica, é possível modelar isso com as equações de Einstein? Pode, eu não vi a diferença. Se você tiver uma massa pontual esférica, ela vai curvar o espaço exatamente dessa maneira. Você vai ter exatamente essa solução. A métrica de Schwarz ela pode, pode ser interpretada como a solução. De uma, de uma estrela esfericamente simétrica, né, com uma certa massa, ou de um ponto com a mesma massa. Pode, tanto, é que seria o um buraco negro, de uma certa forma. Né? Mas é que, a princípio, não daria um problema com o teorema de Birkhoff, porque, só complementando, a solução de Schwarzschild ela não tem independência temporal. Mas se a gente tivesse um espaço totalmente plano e introduzisse a massa, pelo menos para mim não faz sentido ele ficar Schwarzschild instantaneamente. Faria sentido ter uma dependência temporal, um transiente, e depois estender a métrica de Schwarzschild. Mas o teorema de Birkhoff fala que se a gente tivesse metria esférica, isso não necessariamente vai ocorrer. Ou eu confundi algum desses pontos. Não, tá todo mundo certo. É só a questão de como é que você. Eles não se encaixam. Então, na verdade, isso ah. é tipo um quebra-cabeça que não se encaixa. Mas você está certo em tudo que você falou, Luiz. A questão é que é, quando você falou, ah, eu vou introduzir uma massa no espaço plano, eu imaginei que é, seria uma nova situação, tipo assim cortou e agora tem uma outra situação estática. Se você quiser levar em conta esse momento transitório, aí você tem que dar mais informação. Você tem que descrever como que você está introduzindo. De uma certa forma, você tem que dizer. Como que essa. É, como é que você está criando essa matéria? Porque você está criando uma matéria no espaço-tempo plano. E aí falta informação para a gente estudar esse sistema. Mas você está certo em todo o resto que você falou. Ah, entendi. Então dependeria de como essa massa foi introduzida, a princípio. Né? Isso, isso, Depende. exatamente. Tá. É só isso. Muito obrigado, professor. É. Então. Tudo bem. Essa então é a solução de Swasho. E aí eu vou só fazer um, uma, um outro é, comentário muito breve. É, essa essa métrica aqui eu vou usar a métrica de Schwarz nesse é, dessa maneira, né? Eu escrevo a métrica de Suacho com dessa maneira aqui, tá? Vou deixar bem salientado. Então é, o intervalo da métrica de Swasho para mim vai ter sempre essa cara aqui. Agora ela tem essa cara nesse sistema de coordenadas específico. Né? É, e esse sistema de coordenadas é chamado de, de, de sistema standard, né? é padrão. Perdão, é um sistema padrão. Então, isso aqui é a forma padrão da métrica de Schwarzschild. Tá bom? A gente pode escrever a, forma, a métrica de Schwarzschild em outros sistemas de coordenadas, por exemplo. A gente pode fazer uma transformação de coordenadas, e ela está explicitada aqui, para transformar a seção espacial é, isotrópica. Então, se vocês operam essa transformação de coordenadas aqui, radial, puramente radial, vocês podem mostrar que, a, que a, a, o elemento de linha da métrica de Schwarzschild fica com essa cara aqui. Tá? Essa aqui é um sistema de coordenadas chamado isotrópico. Note que agora a seção espacial é conforme ao espaço plano. Tá? Não é a métrica. A métrica não é conforme ao espaço plano, mas a sessão espacial eu consegui isolar aqui e eu é, tem um fator multiplicativo aqui né mas é, e é por isso que é chamado de sistema de coordenada isotrópico tá bom um outro sistema de coordenadas tá e note o seguinte que é uma coisa interessante o aqui eu estava preocupado com, com o r ser grande comparado com o R rds né porque todo mundo sabe quando eu tiver r próximo ou igual a rds essa métrica aqui o, os componentes da métrica esse cara aqui se anula, né? E esse aqui diverge. Então, você tem, a princípio, teria uma. Teria, aparentemente, teria uma singularidade, né? teria um problema em R igual a R de S, né? E, de fato, tem um problema, mas é no sistema de coordenadas, e não na métrica. A métrica é bem comportada nessa região, mas existe um problema no sistema de coordenadas aqui. Tá? Então, esse lugar, que é o horizonte de evento, o buraco negro de Schwarzschild, né? Já falando sem pudor, está é, localizado em R igual a R de S. Se vocês vão para esse outro sistema de coordenadas, vocês vejam que o ponto problemático não mais é em R igual a R de S, mas R til igual a R de S sobre 4. Tá? Então, porque eu estou usando um outro sistema de coordenadas. Então, essas coisas todas têm que ser vistas com calma. Né? Tá bom? É... Ok. E um último comentário é. Vocês podem fazer uma expansão para R muito maior do que R de S, né? Então vocês vão para uma região assintótica, e aí tanto faz botar R ou, ou R tilda, tá? Tanto faz. É, quando Oi. vocês têm o. Espera R... aí, só um segundo, L. é Quando vocês têm R muito maior do que R de S, é, é, essa métrica aqui não é difícil de ver. Vocês fazem a expansão aqui em primeira ordem nesse termo, ela recai. Nessa cara aqui, o intervalo fica com essa cara, onde φ é o potencial gravitacional newtoniano, que eu escrevi aqui, ó, φ igual a menos gm sobre r, tá? É... Então, é... isso aqui é a aproximação newtoniana é... da métrica de Schwarzschild, né? Então, quando você está na região sintótica, ou quando você tem um campo muito fraco, uma, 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 um potencial newtoniano muito fraco, que é o caso. Do sistema solar, né? É, como como a, o raio de Schwarzschild do sistema solar é, é muito pequeno comparado com as distâncias, né? A gente pode expandir a métrica de Schwarzschild em primeira ordem, para alguns casos, né? Isso aqui é a aproximação newtoniana da métrica é, esfericamente simétrica, tá? eu acho que é o Hélio que tem uma pergunta, né? Sim, professor. É, boa tarde. Boa tarde. É, eu tenho uma dúvida quanto a essa métrica, porque a gente vê que aparece ali a constante universal G, né, da gravitação. É, mas eu queria saber se na, na teoria da relatividade geral é, existe uma explicação da, de surgir essa constante da forma que ela está, e, e que ela está aí. E, segundo, eu queria. É, Perguntar sobre, sobre o potencial aqui, né? Se eu falar sobre. se representa a métrica na, é, em função do potencial gravitacional clássico, mas só que, pelo que eu me lembre o potencial gravitacional ele tem um, um furo é, teórico quando R é igual a zero, né? Então, isso tornaria, por exemplo, pelo menos da forma que eu estou que eu, que eu entendendo agora, é, essa métrica é um, é, artificial, né, nesse sentido. Que ela está partindo de potencial, que é, não é válido mesmo. É uma aproximação. Certo. É. É, então, é, eu, eu seria um outro curso eu falar sobre as equações de Einstein, né? Aqui a gente está preocupado nos testes astrofísicos, tá? Então, eu supus que assim, o pessoal já conhecia a realidade geral. Mas de onde é que vem essa questão, né? Deixa eu pegar aqui, então, meu, meu bloco de, de rascunho aqui. Então, você tem a equação do Einstein, que é uma coisa assim, né? R mini menos 1 meio de R gemini é igual a capa T mini. Esse capa, é, eu, eu não sei se eu não falei lá, mas. É, bom, esse capa é 8πg sobre C4, T mini. Então, T mini é a fonte, né? E aqui aparece a constante gravitacional newtoniana. E qual é o motivo de aparecer exatamente essa combinação aqui, 8 pg sobre C4. O, o motivo é o seguinte, olha, se você corta aqui, se você pega essa equação e você toma um limite de. É, vou chamar de limite newtoniano, que significa o quê? V sobre C muito menor do que 1, tá? e é, situação estática, então o campo é estático, campo gravitacional estático e muito fraco. Tá? Nessa situação, você deveria recair na gravitação newtoniana. E aí é possível mostrar que a componente G00 da métrica fica sendo 1 mais 2φ sobre R. É... 2φ sobre R? Não, né? 1 mais 2φ, não é isso? Estou comendo mosca aqui, pessoal. É... Ah, desculpa, C2, sabia que tinha <laughs> de perdão. É... Então, isso aqui fica 1 mais 2 Φ sobre C2, onde Φ é justamente o potencial gravitacional newtoniano. Tá? Então, o G aparece por causa disso. A gente quer que no limite você recaia na gravitação newtoniana. E ele... aí, uma vez que você fixou a equação de Einstein, a solução de Schwarz é uma solução exata das equações de, de... de Einstein. Então, não tem não tem nada por isso que aparece o g você resolve a equação e aparece lá tá? o fato do potencial o fato da, aqui você também tem a mesma situação né se você pegar e calcular é, a métrica em r igual a zero isso dá uma divergência você tem uma singularidade na origem aqui sim que é a singularidade do buraco negro isso se mantém tá? então, mas isso é toda uma outra análise que eu, que eu não vou tratar agora tá bom certo bom é, então tá bom isso é a métrica de Schwarzschild né, que eu vou usar daqui a pouco e a outra é a métrica de Kerr que a gente vai usar também mais para frente talvez não hoje considera, é, certamente não hoje né? a métrica de Schwarzschild é uma solução axisimétrica ela não é esfericamente simétrica né? então ela é uma coisa que tem uma simetria o é, que, que é isso não deveria estar aqui não é, ela tem não tem uma simetria esférica né? Então ela tem uma simetria, é, é uma coisa assim, mais ou menos, então axis simétrica, né? como se fosse um, uma coisa assim. Ela tem uma simetria só, uma rotação em torno de um eixo só. Tá? É, e ela é dada dessa maneira, o elemento de linha está escrito dessa maneira aqui. Tem várias funções: tem a função ρ, essa função delta, né? essa função sigma ao quadrado, que é uma coisa bem complexa, né? Vocês veem que tem termo cruzado aqui, ó, isso aqui está ao quadrado, então eu vou ter um termo dφ dt, é uma coisa que tem que olhar com, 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 com mais cuidado. Né? É, e tem dois parâmetros, tem aqui ó, o raio de Schwarzschild, que no fundo é o parâmetro da massa, né? e tem esse parâmetro aqui, a, tá? é, que é um parâmetro que se você fizer a indo para zero, né, se você tomar... A indo para zero, a métrica de Kerr cai na métrica de Schwarz, tá bom? É... E aí, se você tomar agora o limite assintótico, r indo para infinito, vocês podem fazer uma expansão de todas aquelas, de todos aqueles, é... todas essas funções que estão aqui e todas as combinações, né? Que eu botei aqui já, né? Vocês fazem a expansão quando r vai para infinito daquelas funções, vocês guardam só os primeiros termos, né? Vocês podem mostrar que a métrica de Kerr recai nessa forma aqui. Então, tem, tem esse termo aqui, né? tem esse outro termo aqui, tá? é, que, é, que é bem parecido com a expansão de, de Schwarzschild, e tem esse termo cruzado aqui, onde tem justamente o o, o parâmetro Azinho lá. Quando o A vai a zero, você recai justamente na expansão de Schwarzschild de novo. Tá? E aí, o interessante é o seguinte, se vocês analisarem é, o momento angular dessa métrica aqui, na expansão assintótica, né? e aí eu não vou entrar em detalhes, mas é dado justamente em termos do vetor de Keeling. Né? Isso aqui é uma, é uma quantidade quase local tal, você pode definir o momento angular dessa maneira aqui. Tá? O importante é que, se vocês botarem essa solução aqui dentro, né? o vetor de Keeling, é, o, existe. Bom, essa, essa métrica eu esqueci de falar né a métrica de, de Schwartz tem dois vetores de tem vários vetores de Killing né depois vai ver essa métrica aqui ela tem dois vetores de Killing é o então, DDT vocês podem ver que nenhum elemento da métrica depende do tempo e nenhum elemento da métrica depende dessa coordenada do phi então DDF também é um vetor de Killing e isso está associado a ela ser axisimétrica então se você rodar se você fizer uma rotação é, ao longo do, do, do da variável Φ, a métrica fica invariante, tá? É, aí, se vocês fizerem, então, calcular o momento angular, que é esse J é o momento angular dessa métrica, vocês vão mostrar que ele equivale a MA, tá? Então, a interpretação física desse parâmetro Azim, que aparece na, na métrica de Kerr é que é, é momento angular por unidade de massa, tá? Então, é o momento angular do objeto dividido pela massa dele, tá bom? Ok. Bom, eu teria uma discussão aqui para fazer com vocês sobre é, por que testar a realidade geral, né? É, não sei se vale a pena. Eu acho que talvez valha a pena a gente seguir adiante, porque tem muita coisa para falar e discutir. É, mas a gente pode, quando eu abrir para perguntas daqui a 5, 10 minutos, acho que a gente pode discutir um pouquinho aqui do por que testar a realidade geral, tá? É... Talvez, assim, a pergunta mais consistente dessas todas é por que a gente faz física, né? Então, fazer física é testar as nossas teorias, testar as nossas hipóteses recursivamente ad infinitum, né? A gente vai ter, sempre tem que ficar fazendo isso o tempo todo, tá bom? Mas a gente pode discutir um pouquinho mais isso quando, eu, quando der o, a pausa aí para discussões, tá? Então, vamos lá. Vamos entrar, bem atrasado, no que eu queria começar hoje, há 37 minutos atrás. É, vamos lá. Hoje eu vou começar a falar dos testes propriamente. Né? Aquilo tudo que eu falei até agora era tipo um, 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 um fundo para a gente poder se entender e falar agora dos testes. primeira coisa que eu vou falar são os testes clássicos. Né? Então são testes do sistema solar. Né? É, a maioria dos testes que eu vou falar são de, de sistema solar, e, e vamos começar logo pelos testes mais clássicos que tem. Né, que é o avanço superior de Mercúrio e a deflexão da luz. Para isso vamos falar então de geodésicas na métrica de Schwarzschild, que é uma ótima descrição do sistema solar, a métrica de Schwarzschild. Né? Embora o Sol tenha rotação, então ele estritamente seria algo mais próximo de Kerr do que de, de Schwarzschild, embora não seja nem Kerr porque ele não é, ele, ele, tem, ele tem multipolos, né, então, mas a métrica de Schwarzschild é ótima para de descrever o Sistema Solar. Tá? Então, vamos procurar as geodésicas do Sistema Solar. Né? A, a métrica de Schwarzschild, então, está expressa aqui. Né? Ela é uma métrica estática, esfericamente simétrica. E a gente pode se valer é, dessa simetria esférica para simplificar a nossa vida. Né? Então, vamos olhar só para lembrar a... A equação da geodésica é uma coisa assim, né? Derivada segunda da coordenada né? com relação ao parâmetro, pode ser, se for do tipo tempo, vou botar o, o, o tempo próprio e tudo mais, mas dx alfa d λx d igual a zero. Isso aqui é a equação da geodésica. Né? Então a gente pode pegar em particular a coordenada teta, ou seja, vamos olhar para x2 que é a coordenada θ. O sistema de coordenadas é T, R, θφ. Né? Então, o x2 é o θ. Tá? Então, está aqui. Se vocês calcularem os símbolos de Cristófilo da métrica de Schwarzschild, vocês vão encontrar que a equação da geodésica para a coordenada θ se escreve dessa maneira. Tá bom? Então, é θ dois pontos, basicamente, a né? aceleração do θ. Tem um teta ponto, tem um R ponto aqui. Né? Tem um teta ponto, um r ponto, e tem esse termo aqui que é um φ ponto ao quadrado. Tá? Então, a gente pode escolher um sistema de coordenadas né? que a partícula está numa posição inicial θ igual a π sobre 2. Tá? A gente sempre pode escolher o nosso sistema de coordenadas dessa maneira. Quando a gente faz isso, a gente já mata esse termo aqui. Tá? E mais, ela vai ter uma velocidade inicial. A gente sempre pode girar o nosso sistema de coordenadas, eu deixo vocês para pensar um pouquinho sobre isso, mantendo essa condição, né? então você mantém essa condição e gira o sistema de coordenadas, faz uma rotação de tal forma a botar a velocidade inicial da partícula, se for massivo ou não, no plano θ igual a π sobre 2. Isso também é possível de fazer, só por uma orientação do nosso sistema de coordenadas então a gente pode também escolher que o teta ponto inicial é zero isso faz com que esse segundo termo seja anulado inicialmente para t igual a zero tá? mas se isso é verdade para t igual a zero né então eu vou ter o seguinte né então em t igual a t zero eu tenho a equação da geodésia está me dando o quê? que o θ Dois pontos é igual a zero, certo? Então significa que em t igual a t0 mais delta t, o teta está no mesmo lugar. O teta continua em teta zero e a velocidade também. E aí vocês vão ver que com essa escolha de centro de coordenadas, a partícula nunca sai do plano teta igual a π sobre 2. Tá? Dito de outra forma, na realidade geral, a solução de Schwarzschild tem a mesma propriedade que a gravitação newtoniana, que é um potencial 1 sobre R, né? ou seja, uma solução esfericamente simétrica, o movimento das partículas testes ficam presas dentro de um plano. Tá? Então, A trajetória das partículas ao redor de um, do, do Sol, se o Sol fosse Schwarzschild, né? seria é, contida dentro de um plano. Né? Claro que isso tem correções, tem perturbações, então isso não, isso vale só em ordem zero. Né? Não vale em, em todas as ordens. Tá bom? Então a gente já sabe qual é a solução. Theta igual a sobre 2 é a solução que a gente quer para a coordenada θ. Tá? E aí eu vou unificar as duas descrições, partículas massivas e sem massas, definindo essa quantidade σ aqui. Né? É então lembra que eu sempre normalizo a velocidade, né? então se eu tiver partículas massivas, isso aqui é vmi vmi, né? então se for partículas massivas, o vmi vmi vale c2, se for partículas sem massa, vmi vmi vale zero, tá bom? então eu vou chamar isso de sigma e quando for com massa eu troco sigma por c2, quando for sem massa eu troco sigma por zero e acabou, tá? Essa é só uma maneira compacta de escrever os dois casos. então Vamos só encontrar as equações e eu dou uma pausa. Bom, a equação, a, a métrica de Schwarzschild ela tem esses quatro vetores de Killing, né? O, o, o vetor de Keeling 1, 2, 3 está associado a rotações, porque ela é esfericamente simétrica. E esse primeiro vetor de Keeling aqui, o zero, ele está associado à métrica ser estática, tá? O ponto importante é que quando você tem é, geodésicas, eu acabei de falar para vocês que é, a contração do vetor de Keeling com o vetor tangente às geodésicas é uma quantidade conservada. Lembra? Eu mostrei que ela é constante ao longo da geodésica. Né? Então, isso me permite, eu posso usar dois vetores de Keeling, e eu estou escolhendo aqui o X0, que é associado a ela ser estática, e esse aqui que é associado à rotação com relação ao eixo x, ou, desculpa, com relação ao eixo z, né? para definir duas quantidades que vão ser constantes ao longo da geodésica. Tá bom? Porque esse produto aqui, ó, vetor de Keeling com o vetor tangente da geodésica, é constante ao longo da geodésica. E aí vocês podem calcular como que se, como que se zero é, é 1, 0, 0, 0, vocês podem mostrar que esse produto escalar aqui. É, se escreve dessa maneira aqui. Tá? E eu estou chamando essa constante, vai ser uma constante de E curvado, Ck. -A, tá? a outra, a outra constante, ela está aqui embaixo, né? É, se eu usar o vetor de Killing é, xi 1 ela tem só, ele é o ddf no fundo. Esse aqui então é o ddf, desculpe, perdão, dd E esse aqui é o ddt. Ai meu Deus, perdão, fiz uma bagunça aqui. É esse aqui é o DDT, esse aqui é o DDF, né? vai dar uma outra constante que eu estou chamando de J curvado, né? e qual é a interpretação? O que que, que é essa constante é e, e esse J aqui? Se vocês forem para a região sintótica, ou seja, R indo para infinito, vocês podem mostrar que essa quantidade aqui é justamente a energia por unidade de massa da partícula, tá? E essa quantidade aqui, ó, você vê, é R2 Φ ponto. Isso no fundo é o um momento angular. Tá? Então, essas duas quantidades, que são constantes ao longo da geodésica, elas me definem a energia da partícula e o momento angular da partícula. Tá? Então, por unidade de massa os dois, mas só para falar mais rápido, eu, eu como por unidade de massa. Tá? Essa é a interpretação dessas duas quantidades. E aí, em vez de resolver as equações de, de, da geodésica. É, usando esses vetores de Killing, tem um outro procedimento que é equivalente para Schwarzschild, que é usar a normalização da quadra de velocidade. Tá? Então, a quadra de velocidade, então, deixa eu falar isso com calma. Né? Porque eu, uma... Note o seguinte: olha, é, primeira coisa, aqui atrás a gente já encontrou a solução para θ. θ igual a constante igual a sobre 2 por uma escolha adequada do sistema de coordenadas, né? pela condição inicial. Tá? Então a gente já integrou para θ falta integrar para T, R e φ. Faltam três equações da geodésica para resolver, né? Agora, nota essas equações aqui, ó. A quantidade conservada para que zero é justamente o dT de lambda. Então, integrar essa equação. Se eu souber quem é o R de lambda, eu posso integrar essa equação e eu sei quem é T de lambda. Então, eu posso usar essa equação aqui, né? como equação para a coordenada temporal. E mesma coisa para essa coordenada aqui, Φ. Tá? Então, eu já tenho aqui a equação para a coordenada T e Φ. Está faltando a equação para a coordenada radial, R. Né? E aí é mais fácil, em vez de usar a equação da geodésica, usar a normalização da velocidade, que é Vmi, Vmi igual a sigma, tá? Então, eu escrevi explicitamente quem é Vmi, Vmi. Isso aqui é Gmini, Vmi, Vmi, né? Eu escrevi, e está aqui. Tenho é, tem o um DT de tenho tem o um DR de e o dF de Aonde eu tenho DT de eu substituo por essa expressão aqui do DT dλ. Então vai ser E sobre esse termo aqui. Tá? E mesma coisa pro dF de lambda. Que aí a gente encontra uma equação é, quadrática né, na, no DR de né? mas não importa. Essa equação aqui é a coordenada radial, tá? Então, se a gente resolver essa equação que é uma equação que só depende de r né? e sua velocidade tem a constante de, de integração que é i j né? curvado né? É, essa equação aqui se a gente resolve essa equação a gente vai ter um r de lambda eu posso voltar aqui eu tenho um t de lambda e um phi de lambda e a gente resolveu a, a trajetória da partícula tá bom massivo ou não tá o sigma aqui é arbitrário Tá bom então, antes da pausa, eu só vou fazer mais um, um procedimento que é transformar essa equação numa equação adimensional e ir para uma outra variável que é mais conveniente para a gente analisar a geodesia. E aí eu dou uma pausa, tá bom? Então, o que a gente vai querer fazer é justamente resolver essa equação aqui para a métrica de Schwarzschild e analisar o, os efeitos relativísticos que estão contidos aqui nessa equação da geodésica, tá bom? Então, vamos definir quantidades adimensionais. Se vocês lembrarem do curso de, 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 de mecânica analítica, quando vocês resolveram o potencial gravitacional newtoniano, lá, o V sendo 1 sobre R, né? quando você vai resolver o sistema solar, a coordenada adequada para resolver, ou que facilita a nossa vida, é o inverso do raio. Né? O pessoal costuma chamar U lá, né? chama de 1 sobre U igual a 1 sobre R. Né? Aqui a gente vai usar o mesmo tipo de coordenada. Então, estou definindo essa coordenada aqui, zeta. Né? Como sendo um sobre raio. Né? Só que eu quero só quantidades adimensionais, porque essa é a ma melhor maneira de você tratar qualquer equação para estudar qualitativamente ela, né? saber todos os tipos de solução que tem. Né? Então, eu vou definir essa quantidade zeta aqui, que é o raio de Schwarzschild sobre R. Tá? E as outras todas vão ser coisas similares, mas eu só vou constru construir coisas que são adimensionais. Então, por exemplo. Em vez de escrever o um J curvado, que tem unidade de momento angular por unidade de massa, eu divido por C e R de S, que são os parâmetros que eu tenho da métrica, né? Ou da, do, do problema. E eu defino, então, essa quantidade aqui, que é o Lzinho. Né? Eu posso definir esse Ezinho aqui, que é, que é o, o E sobre C2, né? Também é dimensional. Eu posso definir um parâmetro adimensional também, mi aqui, não é relevante. E também, para coordenada temporal, eu posso definir esse psi, mas a gente não está interessado nessas coisas, está interessado mais no zeta. Tá? E aí, aquela equação que eu acabei de escrever para vocês aqui atrás, essa equação aqui, tá? se eu passar de zeta, desculpa, de R para zeta, ela se reescreve assim: ó ela se escreve dessa maneira aqui. Vai ser dz, μ é o parâmetro evolutivo agora, só o lambda adimensional, né? Então vai ser dz de Mi ao quadrado tem um sobre z aqui a quarta, que para gente não importa tanto. E aí vai ser E2 menos U. Então esse U ele funciona como um potencial. Note o seguinte, essa expressão é muito parecida, mas em termos de R, né? Há uma coisa do tipo energia cinética igual a energia poten mais energia potencial igual a uma constante. Né? Então a gente está reescrevendo o problema de uma maneira muito análoga a um problema de mecânica que cai até no vestibular. Né? Só as equações são um pouquinho mais elaboradas, mas é, é, é exatamente isso. Onde esse potencial U é dado dessa maneira. Tá? Então a cara desse potencial é dado. Aí sim a métrica de Schwarz está. Tá aqui dentro desse potencial U, tá bom? Então, o que a gente vai fazer depois da pausa é analisar justamente essa, essa equação aqui e encontrar o PerL de mercúrio e a desvio da luz e todos os outros efeitos para essa equação, tá bom? Então... É... Vamos, vamos lá, vamos abrir agora para perguntas. É, eu vi aqui que o, o Elvis escreveu uma pergunta, mas quem, quem quiser abrir o microfone aí, fica à vontade de levantar a mão para a gente poder conversar um pouco aí. Alguma pergunta, pessoal? Opa, surgiu Ufa. Ela fica à vontade, por favor. O. Já Já eu acho que com a mão eu habilitei ele, mas Isso. ele não desmontou o microfone dele. Isso. Eu vou liberar então. Oi, o... O... oi. Opa, agora apareceu. Eu, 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 eu Por favor. É, é, então, é, a questão dos testes lá que o senhor falou, né? da relatividade lá para fazer os testes, né? Então, é, é, uma das coisas que eu acho interessante é a questão da incompatibilidade, né? Com a mecânica quântica, né? E então, assim, hoje, talvez, os teoristas, professor, a né? gente pode ir para inútil, por exemplo. O senhor acha que, no caso de né? é uma tesoura inácio, é uma alternativa boa para o teste de relatividade geral? É, desculpa, eu. Ou, ou, eu... Fui, ou, ou, ou eu fugi muito assim. Está <laughs> oh, tá cortando muito para mim. Eu, eu comecei. A, o início da pergunta, deixa eu repetir para fazer. O início da pergunta era. Teste da realidade geral associados à mecânica quântica, não é isso? Aí depois cortou para mim. Você está tá pensando em, em que está isso. Isso. conseguindo ouvir bem, né? é? Tá, tentar... tá, tá cortando um pouco, mas vamos tentar agora de novo. Vai. Então, é, eu acho que no caso é, hoje tem duas teorias promissoras, né? Pra para tentar resolver o problema de da incompatibilidade da relatividade geral e a mecânica quântica. né? E no caso da grafitação em laços, né, ilustro. Você acha que é uma uma teoria bastante, é, talvez até para alternativa boa para, para, para o teste da relatividade? É, tá. Isso, isso. Bom, na verdade, assim, tá, eu acho que eu entendi a pergunta. Você perguntou se tem assim, tem duas, tem duas teorias. Eu imagino que você está pensando em cordas e a teoria de laços, não é isso? Isso. É, isso. Para descrever a gravitação quântica e se a teoria de laços seria uma boa opção para testar a gravitação, né? ou seja, como alternativa para a gravitação quântica. né? Então, na verdade, é, essas duas são as teorias mais é, populares, né? Existem muitas outras teorias, muitas outras formulações de gravitação quântica. Outras, tem inclusive formulações que nem usam geometria, e é, mas que, assim, pessoal que trabalha com, com, com gravitação quântica é que está mais por dentro. Né? Os testes, agora, testes de gravitação quântica, eles, eles teriam que acontecer em situações que não são acessíveis hoje em dia. Então, é bem complicado a gente fazer, falar de testes experimentais ou observacionais de gravitação quântica por enquanto. Né? Todos esses testes que eu vou falar aqui no curso, eles não, não vão chegar nem perto desse tipo de regime. Né? E eu, particularmente, não tenho nenhuma opção por teoria de gravitação quântica, não. Eu acho, inclusive, muito salutar fazer o exercício de questionar se deveria ou não quantizar a gravitação de fato, né? Tem algumas pessoas que, que argumentam que não deveria se procurar por uma teoria de gravitação quântica, é, porque a gravitação é uma é uma é uma manifestação emergente e tudo mais, então, mas eu, eu não tenho não tenho certeza não, eu acho que tem alguns argumentos muito bons para tentar quantizar a gravitação é... Então, mas eu, eu confesso que eu, eu não tenho. Não tenho nenhuma, não tenho uma, nenhuma teoria para chamar de mim ainda, não. <laughs> é. Olha, obrigado pela pergunta. É, enquanto alguém toma... É, se, se, se anima aí de fazer uma pergunta, o Elvis escreveu aqui no, no Q&A é, sobre a solução o de... Schwarzter ele dos... está habilitado agora. Tá. Eu, eu, quer, quer falar, Elvis? O, o... Você consegue me escutar, professor? Consigo sim. Fica à vontade. Que bom, então. É, boa tarde, professor. Boa tarde a todo mundo. É, eu quero. Desculpa eu disse se eu estiver fazendo uma pergunta que já tenha sido esclarecida, porque a, o meu aparelho, quando está em reuniões pelo Zoom, ele acaba travando. Eu tenho que reiniciar para voltar às reuniões. Uhum. Ok, mas assim a solução de Schwarz, ele ela possui duas singularidades: uma no horizonte de eventos e outra no centro do objeto que ela está descrevendo, certo? Certo, são duas singularidades distintas, né? Uma é física e outra é só de coordenada, né? Mas certo. Isso, ok. É, a singularidade no horizonte de eventos ela pode ser contornada você mudando o sistema de coordenadas. Perfeito. Enquanto que a singularidade no centro ali é uma singularidade física. Uma singularidade análoga é, a essa seria. Ao, ao, para o modelo padrão, cosmológico padrão, seria no tempo igual a, a zero. Seria a origem é. do universo, de acordo com o Big Bang. Uhum. Essas essa singularidades físicas elas, elas são necessariamente previstas pela relatividade geral? É, então. Na verdade, elas não são previstas pela realidade geral. Né? Eu acho que assim elas, elas existem dentro da realidade geral. Né? Então, assim, de fato, a singularidade em R igual a zero de Chuacho, né, ou do buraco negro, né, é uma singularidade física. E você tem lá na métrica de, de Friedman, quando você vai para o passado, você tem uma singularidade em T igual a zero mesmo, física também. Né? O, que eu, o que eu acho que, que, que a gente entende dessa situação é que a teoria está sendo levada além da sua capacidade preditiva. Então, é, essas regiões estão demonstrando uma, uma, um, um limite de validade da própria teoria. Então, eu não diria que, ela, que a teoria prevê essas singularidades. Eu diria que a gente chegou num regime em que a nossa teoria já não está mais fazendo sentido, sabe? Não uhum. tem é, é uma quebra da, de funcionar a teoria é igual por exemplo você tem uma, uma partícula no eletromagnetismo de Maxwell né uhum. uma partícula pontual a, o potencial elétrico em cima da partícula diverge né é, isso está demonstrando uma limitação do eletromagnetismo clássico né? então você tem que quantizar o eletromagnetismo e, e olhar essas coisas uma das tentativas de cordas é evitar todos esses tipos de singularidades de partículas pontuais. É, essa é uma das motivações de cordas. Você ir para corpos extensos e você automaticamente anularia esses tipos de singularidade. Mas é uma limitação da teoria, assim. Eu acho que, inclusive, é importante frisar isso que é, o modelo padrão da cosmologia ele vai só até um certo ponto, justamente porque quando você vai se aproximando da singularidade inicial do Big Bang, né? o seu modelo inteiro já não está mais fazendo sentido justamente você está indo para uma singularidade então o que a gente tem que entender é que a gente sabe descrever o universo até um certo ponto o que aconteceu dali para trás é uma questão em aberto tá? não sei se era por aí que você estava colocando a questão era, meu? era justamente isso obrigado professor. tá valeu, valeu. É, bom, aí Olá. o Vinícius falou. Opa, pode fazer a pergunta, André. É, é aproveitar a oportunidade de fazer uma pergunta é, do final da aula passada, que eu não consegui. É, lá você mostrou as equações de Einstein, né, o lado esquerdo, a parte geométrica, e aí foi mostrando os as identidades de Bianchi, e tudo isso parece pareceu uma consequência da variedade que você está é serminiana. Né? Então, isso. Pelo, pelo que eu entendi e aí então parece que pelo menos a parte geométrica das equações ela vem toda de, como consequência de, de você estar nesse tipo de variedade eu fiquei pensando se você quer estudar algum modelo de gravidade modificada você tem que estar em outra variedade necessariamente é, isso faz algum sentido ou, ou é o assim tem que, é, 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 é verdade dizer que se a variedade é Riemanniana já vai sair aquelas equações de Einstein e a, a ou se você quer mudar para ela a reatividade, se você quer fazer uhum. a gravidade modificada, você tem que estudar outro tipo de variedade. É, é certo pensar é, assim? É, é, é assim: é, você está totalmente certo que aquelas identidades Bianchi elas são uma consequência da variedade ser é isso mesmo, né? Então, é uma vez que você considera é, variedades rimanianas, você tem aquelas simetrias lá, né? Identidade bianchi, elas podem ser entendidas até como condições de integrabilidade tá? da variedade. Se você tiver torção, você ainda tem identidade de Bianchi, mas aparecem outros termos, então ela é, ela é de, modificada. Agora, se você quiser pensar em gravitação modificada, né, é, você pode seguir esse caminho, como você descreveu: ou seja, eu vou mudar a estrutura geométrica da, da, do meu espaço-tempo, né? então eu vou pedir que não seja uma variedade riemanniana, mas seja alguma coisa que tenha torção, ou que a derivada covariante da métrica é diferente de zero, ou, sei lá, pode, pode pensar em mil coisas, né? Então, isso é um caminho possível. Um outro caminho é, é você modificar a dinâmica da, do campo gravitacional, tá? Então, a, a, o fato da variedade ser riemanniana não implica nas equações de Einstein, tá? É, você tem uma série de escolhas que é feita para chegar às equações de Einstein. Então, você pode pensar em várias outras possibilidades e uma das, uma das um dos, dos arquétipos, né, de, de gravitação modificada que a gente tem hoje em dia são as teorias FDR, né? Então, é, são teorias que o a ação do é generalizada, né? A ação do campo gravitacional em Einstein, né? Da razão geral é simplesmente o um escalar de curvatura R, né? Essa é a ação a Menos constante, mas não importa. E aí, o que o pessoal pensa é trocar, então, em vez de ser só R, o escalar de curvatura, né, você pegar uma função arbitrária de R. Então, eu preciso chamar de F de R. Né? Uhum. Então, você pode ter uma função arbitrária, você pode ter potências, pode ter o que for exponencial. Pode... E aí, você muda a dinâmica do campo gravitacional. E isso é uma gravitação modificada também. Então, tem essas possibilidades todas, sim. Mesmo você continuando no, na. Nesse, da variedade nessa remaniana. variedade remaniana. Tá, tá. Exatamente, bom. é. Exatamente. É. Tá. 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 Tá certo. Obrigado. É... professor, oi. É, sobre as singularidades que o senhor estava falando, é, é, essas essa singularidades, singularidades físicas, elas têm a ver com o que o Penrose fez, ele que levou ele a ganhar o Nobel ou não? E se tem a ver com as métrica de Schwarzschild? com singularidades dela ou tipo ele provou isso para todas as métricas, certo? É... Então o, o, o Penrose ele trabalhou exatamente com singularidades e tem a ver com essas singularidades físicas mesmo, né? O que o, o, quer dizer, o Penrose fez muita coisa, né? Ele de formação é matemático e, e ele deu contribuições muito interessantes para a realidade geral. É... E assim, o... coisas que ele mostrou, ele provou uma série de teoremas mostrando que. É... Deixa eu, eu refrasear, né? Deixa eu voltar atrás. Uma crítica que poderia ser feita a essa singularidade que existe na, na solução de Schwarz é dizer: ó, tudo bem, você tem essa singularidade física em R igual a zero. Mas é porque você está considerando uma situação muito ideal, que é você tem uma simetria esférica. Você está considerando uma, uma solução que tem simetria demais. Por isso que está aparecendo essa singularidade. Se você for considerar uma situação física é, real, né, assim, você não vai surgir essa singularidade. Esse é, poderia ser uma crítica, né? Mas o, o Penrose e o, o Hawking o, Várias pessoas, né? mas, sobretudo, o Penrose, que começou com essa história, ele provou uma série de teoremas de singularidade, em que mostram que, com, com hipóteses assim, bem razoáveis sobre a, a, o conteúdo de matéria, né? do, que você está considerando o seu sistema, que são as condições de energia, inevitavelmente se formam essas singularidades. Né? Então, é, as contribuições do, do Penrose foram justamente. Nessa área. E, o, e o, ele trabalhou também com o um cenário cosmológico, né? De, gravitação, de colapso gravitacional foi o Penrose. O Hawking é, trabalhou bastante no cenário cosmológico. E bom, tem uma série de outras contribuições também, mas é, é por aí sim. É por aí sim, gente. Entendi, professor. Muito obrigado. Mais alguma pergunta, pessoal? Vamos seguir? Então, tá bom. Aí, no final a gente tem mais uma sessão de, de, de conversa. Bom, então, vamos lá, né? Então, o que a gente quer fazer é resolver essa equação que eu estou é, dando um zoom aqui, né? Então, vamos lá. opa, oh, perdão. Então, vamos, vamos começar, né? É, vamos considerar primeiro o caso massivo, tá? Então, eu vou considerar, então, que eu tô, tem uma partícula massiva, então, eu vou pegar o sigma como sendo C2, né? Isso faz com que o potencial seja escrito dessa maneira aqui, tá? E eu vou pegar o tempo, o, o parâmetro evolutivo lambda como o tempo próprio da partícula, tá? Então, é, bom, é isso, né? Que é equivalente a pegar o sigma igual a c tá? E aí, então a gente, o que, que a gente está analisando, né? A gente está analisando essa trajetória aqui, né? Então é esse movimento. É, isso aqui é uma constante, é 2 menos u. Um. U é um potencial. Né? Então, veja o seguinte: toda vez que eu tiver E igual a, E2 igual a U, eu tenho um ponto de retorno, porque o, o DZ dMi é zero. Tá? Então, isso aqui se resume a analisar. Gráfica, a gente pode até fazer uma análise gráfica, o que, é que eu vou fazer, desse potencial U aqui. Tá bom? É, então, o que a gente tem que analisar é esse potencial U. Então, é como se fosse uma partícula que tem uma certa coordenada Z, é, sofrendo a ação de um potencial U. É isso que a gente vai analisar. Tá? Então está aqui, o potencial está lá. Como é que a gente encontra os pontos críticos das trajetórias? É só pegar derivado do potencial igual a zero, certo? Então vocês fazem du/dz igual a zero, vocês vão encontrar que tem dois pontos críticos, um mais e menos aqui, tá? E lembrem, z perdão, z é 1 sobre r, tá? É, e esse Lzinho que está aparecendo aqui dentro, que está no potencial, é o momento angular. Tá? Então, ele é um parâmetro que pode valer de menos infinito a mais infinito. Como ele aparece aqui no potencial só como o quadrado dele, né? ele só aparece L2, não aparece ninguém com potência ímpar, basta a gente pegar de zero a infinito, que a gente vai ter todos os tipos de trajetória que a gente poderia ter. Tá? É basicamente pegar mais ou menos, é só pegar, em vez de do momento angular, estar tá na direção para um lado do buraco negro do, da solução, né, ou do buraco negro do planeta, o que for, né, estaria com o um movimento angular para o outro lado. Como você tem simetria esférica, essas coisas são idênticas. Por isso que o potencial é, é quadrático ali no L, né, L2. Tá? E aí, se vocês tomam a segunda derivada do potencial né, e calculam nesse ponto extremo, vocês encontram essa expressão aqui. Tá? Então, a gente vê claramente que o zeta mais, ou seja, com sinal mais, né, que, que vem, então, cada de segunda derivada é negativa é um ponto de máximo e o zeta menos é um ponto de mínimo do potencial, tá bom? E vocês podem plotar isso, o potencial está aqui. Aí, o que, que, que é interessante fazer? Esse potencial aqui é um potencial de zeta, né? Então, é um u de zeta, tá? Então, esse cara aqui é um u de zeta propriamente. O Lzinho é uma constante que é uma condição inicial para você fazer a integral da sua trajetória, tá? Mas é interessante, como a gente está tá querendo olhar todos os tipos de trajetória, é interessante a gente olhar para esse potencial como sendo um potencial de Z e L, tá? Então, considerar o L como sendo um parâmetro que a gente pode variar. Eu mudo o parâmetro, eu estou mudando de trajetória, tá? Então, eu vou considerar um U de Z e L. Vocês podem plotar, então, o, o, o Z, e é, como ele é 1 sobre R, né? então, quando o Z é. Eu preciso de um espacinho aqui, peraí, deixa eu ver. Então, ó, como o Z é R de S sobre R, e a solução de Schwartz só vale para R maior do que R, de S, a gente tem que o Z tem que ser menor do que 1. Não tem jeito. Né? Por causa da definição dele. E quando o r vai para infinito, o z vai a zero. Então, o z está sempre entre zero e 1. Um, tá? Essa é uma das vantagens de definir esse tipo de, de variável. Então, está aqui o plot, né? o gráfico. que no eixo embaixo é zeta e o U. Tá? E você tem para vários valores de L, você tem essas curvas todas possíveis aqui. Vamos olhar. vamos traduzir esse potencial em termos de R, vamos fazer então U de R, Vou passar Z para é, passar para R, né? Que é mais fácil da gente ler as coisas, né? Então, esse gráfico do U em termos de R sobre RDS, então tá normalizado em termos de RDS, de né? Então, R igual RDS é igual a 1, né? Por isso que esse cara pum, ele, ele tende a menos infinito aqui, né? Em R igual RDS, tá? você tem essa cara do potencial então ele sobe tem um ponto de máximo tem um ponto de mínimo e tende a um no infinito tá vocês podem ver isso né o potencial todas as trajetórias aqui é todas as curvas vão para um no infinito né quando z é igual a zero tá então, ele tende a 1 um no infinito e aí vocês têm possibilidades olha, essas curvas tracejadas são valores de epsilon diferente ó perdão está aqui ó Lembra que esse Ezinho, eu falei Epson, desculpa, o Ezinho, né? O Ezinho é uma outra constante de movimento. Tanto L quanto E são condições iniciais, né? Cada, cada valor desse, desse, desse par de valores aqui me dá uma trajetória. Né? Então, eu posso mudar. Para cada valor de Ezinho, eu tenho essa reta horizontal aqui. Então, porque eu estou dando o número 1, 2 e 3. Né? E são três possibilidades possíveis. Né? Então, por exemplo, se o seu Ezinho for é, acima de um certo valor, você teria essa trajetória 1 um aqui tracejada ali em cima, que me descreve o quê? Uma partícula que vem lá do infinito e bate em R igual a zero. Né? Então, é uma partícula que foi lá e se chocou com o Sol, com a Terra, ou com um buraco negro, o que for. A trajetória que cai e, e se choca com um objeto astrofísico, descrito pela métrica de Schwarzschild. Uma outra possibilidade é essa, essa trajetória aqui a trajetória 2 então você tem um ponto de maior aproximação e maior afastamento a partícula então é, ela vai ficar andando aqui né ela vai ter um, um, um raio mínimo e um raio máximo e ela vai ficar é, indo e voltando né Isso aqui é um gráfico só em termos de R essa essa esse caso 2 aqui descreve elipses né? que é justamente as trajetórias do Sistema Solar. Então você tem essa possibilidade, né? E você tem a possibilidade de três, que é quando você tem uma partícula que vem lá do, de, do infinito, chega a um, um ponto de máxima aproximação e volta para o infinito. Né? Isso são trajetórias é, parabólicas, né? São, por exemplo, cometas fazem esse tipo de trajetória às vezes. Né? Tem cometas que estão em órbitas do tipo 2, mas bem amplas, e tem começos que tem órbita do tipo 3, parábolas, né? Na verdade, eu falei que a trajetória 2 é típica do sistema solar. No sistema solar, as órbitas dos planetas, na verdade, estariam aqui embaixo, muito próximo do mínimo, tá? É, tem essa situação de um, um raio de máxima aproximação e máximo afastamento, mas é bem aqui próximo do mínimo aqui, tá? As órbitas são muito próximas de circulares, né? E órbitas circulares é quando o R é constante, que é justamente você tem uma órbita circular aqui no, no, no topo, né? Então você tem uma órbita circular aqui em cima, e você tem uma órbita circular aqui embaixo, no mínimo do potencial, nos extremos, né? E aí vocês, sem fazer conta nenhuma, é óbvio que essa órbita circular aqui no topo é instável, né? Essa órbita aqui no mínimo do potencial é estável, né? Ok. Então. A gente tem esses tipos de trajetórias possíveis para a métrica de Schwarz para uma partícula massiva. Né? E aí vocês podem calcular é, qual é o valor é, mínimo. Né? Então, por exemplo, suponho que eu tenho uma órbita circular estável, então é o mínimo do potencial. Vocês podem perguntar qual é o menor valor possível para essa órbita circular. É o que a gente chama de ISCO, né? em inglês, que é innermost circular orbit, né? stable circular orbit, tá, em inglês. E aí vocês podem calcular, vai depender do L, né, então você tem que escolher um parâmetro de L adequado e vai dar a órbita ser três vezes o raio de Schwarzschild, tá, do objeto, né? E da instável é 1.5 raio de Schwarzschild, tá. Então é claro que isso não vale para o Sol, né, o raio físico do Sol é muito maior do que isso, né. Mas, se você estiver falando de buracos negros, essa isco é uma das coisas que o pessoal olha com cuidado, tá? Ok. Para partículas sem massa, o potencial, em vez de ser com essa cara aqui, ter um, um pico, um mínimo, e depois tender a um no infinito, ele é dessa forma aqui, né? Quando o zeta vai para zero, que é quando o R vai para infinito, o potencial vai a zero e ele só tem um pico, que é um pico instável. Né? Então, é, fótons podem ter órbitas circulares, na métrica de Schwarzschild, mas é uma ordem instável. Né? Que isso vocês podem analisar também pra, em buracos negros, mas no sistema solar isso é fictício, né? não é realista. Né? É, mas. Teoricamente existe, né? Matematicamente está lá, tá bom? Uh, e aí vocês veem que, a, que essa órbita instável para fótons é 1,5 raio de Schwarz, tá? Então são essas duas situações, tá bom? São os tipos de órbita que a gente tem no sistema solar. Ok, agora vamos começar a falar propriamente dos testes de gravitação, né? É, a ideia de testar a gravitação ela surgiu logo após a formulação da relatividade geral né é, o pessoal já vinha testando a gravitação newtoniana o sistema solar e, e como eu falei é uma prática da física ficar testando as teorias né é, então logo depois que você teve a a, a relatividade geral o edson e o robertson Independentemente, se eu não me engano, e se eu também não me engano, o Edson propôs primeiro, mas o Robson é, depois, ele, também ele foi depois do Friedman, do, do Lemetri também, né? Mas é, eles propuseram a seguinte ideia: olha, se vocês pegarem a métrica de Schwarzschild, só para lembrar, qual é a métrica de Schwarzschild? Deixa, deixa eu escrever ela aqui embaixo. Né? Ela é uma coisa assim: 1 menos R de S sobre R, C2, t 2 é, menos, né, R2, 1 menos R de S sobre R menos R2 de omega 2, né? Vocês podem pegar esse elemento de linha e fazer uma expansão em R de S sobre R, né? Se vocês supuserem que o R de S é muito pequeno, então isso aqui muito menor do que 1, vocês podem fazer uma expansão perturbativa dessa métrica, né? E aí vocês encontrariam uma coisa tipo essa primeira linha. Deixa eu apagar aqui para não, não confundir. Tipo essa primeira linha aqui. Tá? Então, uma expansão é, em potências de R de S sobre R, é, vocês encontrariam essa primeira linha. Tá? Foi isso que o Edson e o Robertson olharam. Um porém, né? eu escrevi, na verdade, e aí que está a importância. Eu escrevi a métrica de, de Schwarzschild no um sistema de coordenadas padrão, né? mas o que eles fizeram foi para o sistema de coordenadas isotrópico, que é esse aqui, por isso que tem todos aqueles outros termos. Né? Então, se você pegar a, a métrica de Schwarz nessa forma aqui, isotrópica, é, isotrópico, sistema de coordenadas isotrópico, e fizer uma expansão em R de S sobre R tilde muito pequeno, vocês vão encontrar ups, essa expansão aqui, tá? onde é 1 menos R de S sobre R tilde mais r de quadrado sobre 2 r tilda por aí vai mais três pontinhos e do termo que está multiplicando é, a parte espacial aparece assim um mais depois mais três oitavos e por aí vai tá e aí o que, que o Edson e o Robinson pensaram foi o seguinte olha para a gente testar a gravitação do Sistema Solar vamos fazer o seguinte vamos botar parâmetros aqui na frente desses termos e medir os efeitos da gravitação e ver se esses parâmetros coincidem com a realidade geral. Isso é uma maneira de testar a teoria no sistema solar. Tá? Então foi isso que eles fizeram. Está aqui. Bota um parâmetro alfa, parâmetro beta, gama e por aí vai. Tá? São parâmetros. E quando você olha para os testes, para o comportamento da matéria no sistema solar, vocês podem ver. O quanto, deveria, quanto vale alfa, beta e gama e ver se bate com a previsão da realidade geral, que é dizer alfa igual a 1, beta igual a 1 e gama igual a 1 também. Tá? Então, se encontrar alfa, beta e gama todo mundo igual a 1, você estaria dentro da realidade geral. Se encontrar alfa, beta ou gama, qualquer um deles fora disso, você estaria numa, numa situação em que a realidade geral não está descrevendo bem o sistema. Estaria mostrando um desvio da realidade geral. Tá? Isso foi feito um sistema isotrópico, né? é, Bom, antes disso, deixa eu só fazer um comentário. É, agora tem um porém. Se vocês fizerem uma expansão, né, e considerar é, campo fraco, né, eu tinha mostrado que o esse termo que vem aqui na frente, né, o a, ele em expansão em primeira ordem era 1 mais dois φ sobre c 2 né? E aí com essa expansão que a gente, que a gente colocou aqui do, do Eita ferro peraí aí que eu estou misturando deixa eu voltar atrás peraí. aí então tá bom então vamos lá então tem essa questão bota os parâmetros aqui né isso aqui é para o sistema isotrópico tá para o r tilda né sistema de coordenadas isotrópico então vamos passar para o sistema de coordenadas padrão a transformação entre o sistema padrão e o sistema isotrópico é essa aqui tá então o r do, do da coordenada padrão é dado em termos de r tilda dessa maneira aqui tá é possível mostrar isso, tá bom? Então, quando vocês escreverem a expansão de Edson Robertson para o sistema de coordenadas padrão, vocês encontram essa expressão aqui do intervalo, tá? Então, isso aqui seria o A de R, né? Isso aqui seria 1 sobre B. Na verdade, é o B, né? É o próprio B, né? É o B de R, né? Que a gente botou lá atrás. Tá. Agora, se vocês pensarem um pouquinho, quando a gente testa o sistema solar, quem aparece aqui dentro do RDS é a massa do Sol, né? É Gm, é, aparece no fundo é, menos Gm. Né? Então, o que a gente testa na verdade então é a combinação de alfa vezes M. Então, se a gente não tiver nenhum outro procedimento para medir a massa do Sol, na verdade, o que a gente testa é sempre alfa vezes a massa do Sol. Então, por uma questão até de consistência, a gente tem que fixar alfa igual a 1. Tá? Então, os testes no sistema solar, eles é, não conseguem medir esse parâmetro alfa aqui dessa maneira. Tá? Depois a gente pode voltar, mas pela, pela expansão do, do Edson, Robertson não daria para medir esse, esse parâmetro. Então, o que a gente teria é uma coisa desse tipo aqui, ó teria essa expansão aqui. Então você tem dois parâmetros, tem o beta e o gama, tá? Então, no sistema solar, a métrica de Schwarzschild teria essa expansão, é, e a gente poderia então olhar para quanto que vale esses, esses parâmetros, olhando fazendo um teste e ver se bate com a realidade geral ou não, tá? OK? Então, a realidade geral daria beta igual a gama igual a 1. A gente estaria na da geral, geral. Tá? Ok. Depois, é, amanhã ou depois, acho que depois, na quinta-feira, eu vou falar sobre formalismo PPN, que formaliza isso de uma maneira muito bonita e muito elegante. Tá? É, é tipo a versão 2.0 dessa expansão aqui do Edson Robinson. Tá bom? Então, vamos seguir aqui adiante. Então, vamos olhar finalmente para o primeiro teste, que é o avanço do de Mercúrio. Né? É, o que, que é o avanço do periélio de Mercúrio? Né? Então, o perihélio é o ponto de maior aproximação do hélio do Sol. tá? Então, aqui estaria o periélio, né? então é o ponto da órbita mais próximo do Sol, e cada outro lado, temos o afélio, né? que é o ponto de maior afastamento do Sol, tá? É, esse esse ponto de maior proximidade, maior afastamento, é chamado de... Eu não sei como é que fala em português, mas é ápside apsides, sei lá, não sei. É, mas quando é no Sistema Solar, a gente chama de perihélio e afélio, tá bom? São os pontos de maior aproximação e maior afastamento do, do, do foco, né, da, da órbita, tá bom? É, e aí... O que, que acontece? Né? Então, esse gráfico aqui, esse, esse cartoon, ele mostra o que está que acontecendo. Né? Então, pega, por exemplo, essa, esse ponto aqui. Então a partícula está aqui, né? o planeta está aqui, ele segue uma, uma trajetória. Né? Então, por exemplo. É... Eita, tô... Então, ele está seguindo essa trajetória aqui. Né? Quando ele retorna. Ih, já me perdi aqui, cadê? Quando ele retorna para o ponto inicial. O ponto de maior afastamento se deslocou para frente. Está aqui na frente agora. Tá? Então ele começou aqui como se fosse o um ponto de maior afastamento. Quando ele dá uma volta completa em Φ, na verdade o ponto de maior afastamento está aqui na frente. Tá? E aí ele vai para uma segunda volta, o ponto de maior afastamento também andou. Então, o que a gente vê é isso. É o avanço do periélio ou do afélio. Né? Então, o periélio vai se deslocando com, com o avanço da, da, do movimento, né? das trajetórias. Tá? É isso que é chamado de avanço do periélio de Mercúrio. Né? Você tem vários fenômenos que produzem é, esse avanço do periélio. Tá? Não é só efeitos relativístico. Você tem, por exemplo, é, perturbação do perturbações, né, que vem da presença dos planetas no sistema solar. Então, por exemplo, se você olhar para o peré de Mercúrio ou o peré da Terra, né, a presença dos outros planetas vão fazer com que é, vão produzir perturbações nas equações dinâmicas que vão produzir esse tipo de efeito, né? Você tem é, o quadrupolo do Sol também pode produzir esse tipo de efeito. Se eu não me engano, ele é desprezível, mas assim, idealmente ele dá uma contribuição muito pequena que seja e correções relativísticas também. É né? isso que a gente vai ver. A gente vai ver quanto que, que dá a correção relativística. Tá? Se vocês olharem é, o avanço do PEL de Mercúrio a partir da Terra, o observado é 5.600 arcos segundos por século. Tá? E as correções newtonianas que vêm, por exemplo, do, do quadrupolo do Sol... Da perturbação dos outros planetas e tudo mais, dão conta de 5.557 arcosegundos. Tá? Então, tem esse, essa defasagem aqui de 43 arcosegundos por século para explicar o avanço perene de Mercúrio. Isso era uma coisa conhecida já antes da realidade geral até. E né? isso também acontece para outros planetas aqui. Eu não vou entrar em, no, no mérito, mas para o Mercúrio é o maior que tem no sistema solar. Tá? Então. O grande feito da relatividade geral foi explicar essa pequena correção relativística aqui ao avanço do período de Mercúrio, que já era conhecido. Tá? Mas ninguém conseguia fazer bater o dado observacional, que é 5.600, com o calculado usando a gravitação newtoniana, que é 5.557. Tá? Eu posso estar errando, os números podem não ser exatamente esses, mas essa é a ordem de grandeza. Tá? Pode ter alguma correçãozinha e tal. Mas... Então vamos calcular o quanto que a realidade geral prevê é, de correção relativística. Tá? É, então, vamos lá. Então, a gente tem que olhar para a trajetória. Né? O que, o, e aí tem um ponto aqui que é interessante. É o seguinte, olha, aqui atrás eu botei, para falar sobre as trajetórias, eu analisei, perdão, deixa eu voltar um pouquinho, eu analisei essa equação aqui, né? essa equação aqui. Essa equação ela dá a variação do zeta com relação a esse parâmetro mi. Né? parâmetro mi é o parâmetro evolutivo. Né? Quando a gente fala da forma da trajetória, a gente não está interessado no zeta de mi, mas a gente está interessado no zeta de φ. A gente quer saber qual é a forma da trajetória. Então, para eu passar de zeta de mi para zeta de φ, de, de basta eu lembrar isso aqui ó, dz de, de mi é dz de, de fi, de fi de mi, e eu posso usar esse dφ de, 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 de mi aqui, então eu construo a equação para dz de, de fi, tá? A partir dessa equação aqui, zeta de mi, eu posso construir uma equação de dz de, de fi, tá bom? Que é o que eu botei lá, isso é uma conta muito simples, vocês podem fazer muito rápido, né? E a equação se traduz nessa expressão aqui. Tá? Onde eu já botei o potencial para partículas massivas. Tá? Então eu já botei sigma igual a, um, é, sigma igual a C2 aqui. Tá? Para partículas massivas. Tá bom? Ok. E aí, o que, que a gente vai olhar? Olha, é, essa, essa equação aqui. Uma das soluções possíveis é a trajetória circular. Né? No sistema solar, as órbitas dos planetas são elipses. São próximas de, de órbitas circulares, mas são elipses. Né? Eu não estou interessado em olhar para as órbitas circulares. Então, eu tô, estou tô procurando órbitas em que o dZ, dφ é diferente de zero. Tá? São as órbitas dos planetas, são elipses. Então, o dZ, phi é diferente de zero. Então, para simplificar essa equação, a gente pode tomar uma derivada com relação a Φ. tá? Então vai aparecer um termo que é dz/dphi de todos os lados da, dos dois lados da equação. Esse termo aqui é constante, então ele vai embora, né? E como dz/dphi é diferente de zero para a órbita que a gente está procurando, eu posso jogar ele fora, eu corto e a gente chega nessa expressão aqui, tá? Então para órbitas elípticas a expressão simplifica para esse termo aqui. É... Ok, caramba, o tempo voa, meu Deus do céu, então eu falo coisas demais. Agora veja o seguinte, é... no Sistema Solar, o RDS dá ordem de 3 km, né? e para Mercúrio, eu não vou ter tempo de mostrar, esse L, que é o momento angular normalizado, para Mercúrio vale 3 mil e tanto, tá? Como o zeta, né? O zeta é o quê? É R de S sobre R, onde R vai ser o raio da trajetória de Mercúrio, né? Então, o zeta é da ordem de 10 a menos 8, tá? Para a trajetória de Mercúrio. Então, esse termo aqui, 3 meios de zeta ao quadrado, é muito pequeno comparado com os outros termos. Então, a gente pode fazer um tratamento perturbativo em, em ordem zero eu esqueço esse cara em ordem zero, tá? E depois eu pego a solução e calculo em ordem 1, tá? Então, em ordem zero... Deixa eu aqui. Em ordem zero, a equação fica, então, só dessa maneira aqui, é jogar fora o z 2, né? Então, em ordem zero, eu tenho essa solução, tá? Vocês podem fazer essa integral aqui, é muito simples, vocês vão encontrar essa expressão aqui, tá? onde esse epsilon aqui é a elipsidade da... É esse, desculpa, excentricidade da elipse. Tá? Vocês podem verificar isso. É muito fácil resolver essa equação diferencial. E aí a gente pode fazer um tratamento perturbativo. Então, agora eu boto de volta lá na equação, vou procurar então o um termo de primeira ordem, z 1. Né? Vai ser alimentado por um termo de fonte aqui, onde eu boto aqui o z ao quadrado como sendo de ordem zero. Tá? E aí vocês vão encontrar a solução vai ter esse z 1 aqui com essa cara tá ela também uma, uma, uma aqui eu tenho um cosseno aqui eu tenho um seno né só uma fase de diferença mas tem um ponto crucial é que eu estou multiplicando por phi aqui fora tá? como isso é, é a gente pode segurar isso até primeira ordem em epsilon também porque o epsilon é muito pequeno para todos os planetas do sistema solar por exemplo para para Mercúrio é ponto dois né então a gente pode compor a solução final, o zeta, né? Completo, dessa maneira aqui, usando aquelas identidades de cosseno A, cosseno B, seno A, seno B, né? cosseno de A mais B, né? Vocês podem mostrar isso aqui. Onde eu defini esse D aqui, né? DW, né? Como sendo justamente um cara que depende do Φ, né? Então eu botei o Φ para dentro, né? Ou seja, eu tenho esse Φ aqui fora, né? Então, eu vou definir um, um DW como sendo Φ, tem essas constantes aqui fora, né? Φ sobre L2, não sei o quê, né? Justamente que está aqui no, na, na perturbação de primeira ordem, né? E aí ele entra lá para dentro do, do argumento usando aproximações de primeira ordem. Tá? Eu posso botar dentro. Isso aqui vai ser, então, isso aqui é cosseno de A menos B, né? Aí vai dar cosseno A, cosseno B, cosseno A, cosseno B, o que mais? Né? Ok, então essa é a solução perturbado, né? Então, note o seguinte, olha, quando é que o, o, o planeta, no caso Mercúrio, volta para o ponto afélio? É quando esse argumento inteiro aqui vale 2 pi. Quando esse argumento inteiro vale 2π, ele volta para o ponto afélio, né? Que é, que é quando o R é máximo possível, ou, se vocês quiserem, o periélio, tá? É isso que vai acontecer. Agora, esse 2π... Ele lá dentro eu tenho o fi aqui e aqui dentro do DW eu também tenho o fi. Então o 2 π é escrito dessa maneira. Ou seja, o fi tem que caminhar não 2pi, mas um pouquinho a mais. É justamente o avanço está aqui. Tá? Então o que a gente está mostrando é que para voltar para o periélio ou para voltar para o afélio, tanto faz a coordenada angular tem que andar mais do que 2π. Tem que ser um pouquinho maior. E a correção está aqui, esse 3 quartos de L2. Tá? E se vocês calcularem, isso vai bater exatamente com uns 43 arcos segundos por século. Eu vou deixar isso aqui para vocês verem depois, que é o observado. Então, isso é uma... Não é uma previsão da realidade geral, mas a realidade geral dá conta desse observável. Tá? O segundo teste, e aí sim foi uma previsão da realidade geral, foi o desvio da luz pelo sol. Né? Isso aqui tem uma, uma história muito bacana, que eu não vou ter tempo para contar. Eu, eu, eu encaminho vocês, inclusive, para artigos do. do ai, meu Deus, me deu um branco. É, nosso colega lá da Paraíba, eu vou lembrar dele um segundo. Ele tem, ele tem alguns artigos. Crispino, né? Crispino, ele tem alguns artigos sobre o eclipse lá em Sobral, muito interessante, né? É, vocês dão uma pesquisada, depois eu posso mandar para vocês por e-mail também, é, contando a história e detalhes sobre a expedição e tudo mais, é, é muito bacana, né? É, mas a gente pode voltar nas perguntas, se for o caso, tá? Mas qual é a ideia? É que... Quando você tem, então, a luz passando perto do Sol, né? e aqui está um, um, esse, esse, essa figura aqui é de uma revista lá de 1919, né? quando isso foi medido. Né? Então, a ideia é que quando você tem a luz, por exemplo, uma estrela, né? ela tem uma, uma trajetória, a, a, a luz está aqui, né? então ela está nessa posição. Ela emite uma luz, então vai, vai fazer uma trajetória, quando ela passa perto do Sol, ela sofre uma deflexão, ou seja, ela é atraída pelo Sol, e aí a sua trajetória, que deveria seguir para cá, na verdade, se curva, e ela vem bater aqui nos nossos telescópios. Tá? E aí o que a gente acaba vendo é a estrela. Opa, deixa eu dar um zoom. É a estrela aparecendo em outra posição aqui, e aí a gente vê um deslocamento da posição da estrela. Quando a sua trajetória passa muito perto do Sol. Isso é o desvio da luz pelo Sol. No fundo, nada mais é do que um efeito de lente gravitacional, né? é... só que no sistema solar. Os efeitos de lente gravitacional são coisas muito interessantes. Martim, acho que tá dando... Ana está dando um curso de matéria escura, se não me engano. Mas é... isso aqui é um efeito de lente gravitacional. A gente pode falar depois também, se for o caso. Tá? e a gente pode calcular isso usando esse formalismo todo que a gente fez na relação geral então vamos voltar para a mesma situação então para partículas sem massa a gente está falando de fótons então partículas sem massa a equação fica com essa cara então o potencial simplifica um pouco né a gente de novo vai procurar por soluções que não são ópticas circulares então eu posso fazer a mesma mesma ideia derivo e jogo fora o dzeta de phi né então está aqui a equação né e de novo, a gente pode fazer um tratamento perturbativo. Por quê? O raio do Sol é da ordem de 10 a 6 é, mil quilômetros. Né? Então, o zeta máximo, que é 1 sobre o raio, né? que é o, o raio. Então, o mais próximo que vai passar é quando esse feixe passa tangenciando a superfície do Sol. Né? Então, o zeta máximo é da ordem de 10 a menos 6, tá? para essa questão. Então, você vê, esse segundo termo aqui também é muito menor do que o primeiro termo, e a gente pode fazer um tratamento perturbativo de novo. Né? Então, se a gente fizer um tratamento perturbativo, ou seja, suponha que tem uma solução, uma de ordem zero, que eu estou chamando de zeta zero, e uma ordem 1. Né? A equação de ordem zero, então, está dada aqui. Né? A solução é trivial, é um cosseno de φ. Né? Tem duas constantes aqui, o a e o φ0 e o que que significa zeta ser igual a cosseno de phi, né? Lembra o seguinte, zeta, oh, perdão, zeta, ele é r de S sobre r. Então, o z ser um cosseno significa dizer que r cosseno phi que é uma constante, tá? Então essa solução aqui está dizendo para gente que r cosseno phi é uma constante que é o zeta 0 sobre A. É uma constante. E quem é R cosseno né? Um sistema de coordenadas que a gente vai botar fixo aqui no Sol, né? Então, por exemplo, suponho que eu tenho um sistema de coordenadas aqui, isso aqui é Y, isso aqui é X. Né? É... X constante é uma trajetória desse tipo aqui, assim. É uma reta. Tá? Isso aqui é justamente R cosseno fi igual a constante. Tá? Então, em ordem zero, o que essa equação está dizendo para a gente é que a trajetória da luz é uma reta. Então, na gravitação newtoniana. Desculpa, na gravitação newtoniana, mas. Em ordem zero, a trajetória da luz é uma reta. Ok. Beleza. Então, não há, em ordem zero, não há deflexão da luz pelo Sol. A gente pode botar lá, então, a equação em primeira ordem, é eu voltar para ela e alimentar ela com esse termo aqui sendo a solução de ordem zero. Então, eu boto ele aqui. Tá? Vocês podem resolver também essa equação, é muito simples. E vocês vão encontrar que o zeta 1 é esse termo aqui, constante 1 mais seno ao quadrado de φ. Tá? E aí vocês podem, então, mostrar que a solução total é, é, é essa essa expressão aqui, onde eu, eu troquei a coordenada angular de φ, para alfa, tá? só por conveniência. Então, eu defini uma coordenada alfa que é π sobre 2 menos φ, só porque simplifica essa expressão aqui. Tá? Então, em termos de alfa, ela fica escrita dessa maneira aqui. Aí o que, que acontece? Olha, quando você vem lá do infinito, né? Então, quando a, a trajetória, a estrela, ela está muito longe lá do Sol. Né? Então, isso aqui equivale a dizer que o R está lá no infinito então a gente vai procurar uma solução onde r vem lá do infinito e a gente está muito longe do sol então aqui o nosso, nosso é, telescópio também vai estar tá em r infinito também tá? então que é essa situação que eu estou desenhando aqui então quando você a, a, a luz vem a foto vem lá de longe e vai para um, uma região sintótica também quando você pega essa solução o r indo para infinito é zeta Indo para zero. Né? Então, se você bota essa zeta indo para zero aqui, se você botar isso aqui igual a zero, vocês vão encontrar que Φ vai para mais ou menos π sobre 2. Né? Só que não é exatamente π sobre 2. Né? Então vocês, vocês vão ver que o alfa, né? quando você estiver então, vindo dessa direção, o Φ vai ser pi sobre 2 menos 1 um delta. Delta é uma quantidade muito pequena. Né? Então, o alfa. Pela definição dele, vai ser esse delta, que é a quantidade muito pequena. Né? Então, delta é muito menor do que 1. É... E a gente encontra, então, fazendo zeta igual a zero, a gente encontra que delta é menos R de S sobre o raio do Sol. Tá? Então, botando aqui zeta igual a zero e fazendo essa expansão para delta muito menor do que 1, que é o que vocês vão fazer, vocês vão encontrar que delta assintoticamente, então esse ângulozinho aqui é menos R S sobre R do Sol, raio do Sol. Tá? E até pela simetria desse problema, não é difícil de notar que o ângulo de afastamento, que o desvio, vai ser o mesmo de aproximação. Quer dizer, essa, essa trajetória ela é simétrica por esse ponto aqui, por esse eixo de reflexão aqui. Né? Então, o desvio da luz... Pelo Sol é duas vezes esse módulo do delta, né? que é o R de S sobre, sobre R do Sol. Então está aqui. Tá? E se vocês botarem valores aqui para o raio de Schwarzschild e o raio físico do Sol, vocês vão encontrar 10 a menos 6 radianos, que equivale a 1,75 segundos de já. Tá? E foi mais ou menos o que foi medido lá em 1919. E que foi é, a primeira previsão da realidade geral e a comprovação da realidade geral. A história é muito mais interessante e muito mais complexa do que eu acabei de falar nessa última frase. Mas é, é, é por aí. Tá bom? Ok. Amanhã eu vou. Então, eu vou parar por aqui e eu vou, amanhã eu vou seguir com, com esse. É, é, o Shapiro Time Delay, né? o, o atraso. Do, de, é, Ai, caramba. o eco e o radar, né? o atraso temporal de Shapiro, é, e seguir adiante com, com o teste do desvio para o vermelho gravitacional e tudo mais. tá Então, esses, esses dois são os testes mais clássicos que tem, muito antigos. Esse é, atraso do, do temporal de Shapiro já é uma coisa lá da década de 60, 70, e vai chegando mais perto, tá? O, esse desvio da luz é 1919, o outro é até anterior, né, já sabia daquele desvio, do Pere... o avanço perel de Mercúrio. Eu vou parar aqui, eu retomo amanhã no, no Shapiro chapiro time delay, tá? Vou abrir então para se alguém tem alguma pergunta, alguma questão. Fiquem à vontade e não hesitem, porque eu já fui informado que a gente vai ter que fechar certinho às 6 horas, então, por favor, façam perguntas rápido a gente poder ter um tempinho aí para conversar professor pode falar, Vinícius, está brilhando água aqui fica à vontade, ah, por favor tá. <laughs> é, o, o senhor fala, é, os raios de luz eles são curvados, né, como você estava falando então, tecnicamente, os fotos são curvados pela luz é isso? essa é uma boa pergunta é, não não é isso que eu quis dizer que eu falei de um uhum. jeito muito rápido né então uhum. é, quando eu estou descrevendo aqui fótons eu estou pensando em fótons como partículas tá então o que, que, uhum. que, que significa pensar o fóton como partícula né eu estou num regime de ótica geométrica então é assim tem um se um, emite uma, uma luz e ela tem uma trajetória bem de, bem determinada igual um laser né quando você pega um laser ele tem uma trajetória uhum. bem definida né Uhum. É, é idêntico. Então, é isso que eu quero dizer com o desvio da trajetória do fóton, tá? Então, o fóton é pensado, assim, no limite da ótica geométrica. Entendi. É porque aí eu fiquei em dúvida, eu falei assim, é, pô, se o um fóton é curvado, então, tecnicamente, as outras partículas, uh, sei lá, elétrons, são curvados também, então, na presença de gravidade, ou não, não existe isso? Pois é, essa é uma pergunta difícil. <laughs> é, deixa eu separar lá em dois pedaços. Uhum. É... Então, a primeira é quando você tem uma onda, é... uhum. a onda se propagando. Se você tiver uma onda que não está no limite de ótica geométrica, então tem uma onda realmente em si, é, passando pelo Sol, aí vai depender do comprimento de onda da, da onda tudo mais, você uhum. vai ter efeitos bem mais ricos, né? bem mais complexos é, de espalhamento. Né? E eu não vou saber agora te caracterizar propriamente o, o que, que acontece. Tá? Uhum. Que a gente está acostumado a ver é, imagem de estrelas, então está tudo dando limite da ótica geométrica. Agora, uhum. é previsto sim que você tenha, por exemplo, deformações do frente de onda, tem uma série de questões. É uhum. similar a, por exemplo, uma, uma onda num tanque passando por um obstáculo. Ela uhum. vai se deformar, e aí tem toda a questão da geometria do problema e tudo mais. Essa uhum. é uma coisa. O outro é sobre as partículas elementares, né? Uhum. Para você descrever partículas elementares em espaço-tempos curvos, você tem que falar de um outro formalismo, que é o formalismo de tetrada. Uhum. E falar... Aí as partículas elas vão ser descritas por espinores, não vão ser descritas é, dessa maneira com que a gente fala de vetores. E, e, uhum. e... Então a coisa é bem mais complexa, tem que falar de espinores no espaço-tempos curvos. E aí eu Entendi. vou deixar para quando a gente puder se encontrar <laughs> com mais calma. Porque é uma ah. longa história. E, ah. e só mais uma pergunta, professor. A métrica de Schwarzschild, o que o senhor está apresentando dos, da periélio de Mercúrio, isso até a, a gente na mecânica clássica, né, aquele problema dos vários corpos que a gente não consegue descrever as órbitas. Na relatividade geral, se consegue descrever várias órbitas de vários corpos ou ainda continua do mesmo jeito? Não, pior ainda. Cada vez ah. pior. relatividade, <laughs> a, relatividade geral, é tudo pior. Nossa. É, e... E aí, vale até aqui a gente fazer assim um. um é, se curvar, né, em homenagem ao pessoal que, que fez os cálculos teóricos para medir as ondas gravitacionais. A, a, o, aquelas ondas gravitacionais, elas uhum. vêm um padrão de oscilação da, da, da onda, né? Uhum. E aquele padrão, não sei se vocês já viram esse eu acho que eu mostro no último dia aqui. É, os picos e é, as oscilações e aumento da frequência, isso tudo depende da dinâmica. Do, do colapso da, da dinâmica de dois buracos negros ou duas estrelas neutras, estrelas de neutro, de neutro, é, uhum. a evolução desse sistema que é uma coisa muito complexa que só dá para uhum. fazer numericamente e é muito complexo. Quer Entendi. dizer, só na gravitação newtoniana já tem esse problema dos três corpos. Imagina agora pensar dois objetos massivos que curvam o espaço-tempo. E, e, e a dinâmica desse negócio é, é bem complicado. Entendi, o pessoal entendi. consegue fazer lá. É realmente espetacular. Verdade. Obrigado, professor. Ah. É, acho que o próximo agora é ah, já liberou aí o dert né? É, eu só queria é, comentar uma coisa que você falou do que a, foi comprovado em Sobral, né? Lá é, aqui no Brasil, né? Mas geralmente, quando a gente vê até alguns livros e documentário o pessoal fala que é, acho que foi em Príncipe, né? na Ilha de Príncipe. Eles dificilmente ou quase nunca comentam que foi no Brasil. É... Isso. Eu queria que você, você comentasse alguma coisa. Por que, que aqui foi comprovado e lá não? E por que, que acontece ah. isso? Então, é, esses artigos do, do Crispino são muito melhores do que qualquer comentário meu, porque são muito mais detalhados e certamente é, e muito mais interessantes. Depois eu posso, posso passar a referência para quem tiver interesse. É, eu acho que ele publicou, inclusive, na Revista Brasileira de Ensino de Física, se não me engano, ou é, na Nature ele publicou recentemente, mas bom, deixa eu, deixa eu, não vou fugir, não. Deixa eu falar o que eu sei, pelo menos. É, de fato. Em 1919, teve essa expedição que foi organizada pelo Editon, né? o inglês, Editon, um astrônomo. Né? Tiveram, aliás, um parênteses, bem rápido, Tiveram outras é, expedições anteriores a essa de 1919, pra que o Einstein é, incentivou, e eu lembro pelo menos de 1912 e 1914. Tá? E ambas falharam, eu acho que teve até anteriores também. Né? É, tem uns artigos que, que são mais exaustivos sobre essa questão. Então, a 1919 foi a primeira que conseguiu medir, né? E aí foi essa expedição organizada pelo Editon, e eram dois grupos, né? Se vocês olharem aqui para esse diagrama aqui, essa faixa é, que está aqui, né? Que eu tô, Que essa faixa que corta aqui a América do Sul e a África é a faixa aonde se veria o eclipse, né? Então, você poderia observar o eclipse do Brasil ou lá da África, né? E aí, a expedição, parte vieram, veio aqui para o Brasil, foram lá para Sobral, né? é, lá no Ceará, e outra parte foi para essa Ilha de Príncipe, né? lá na África. Que, se não me engano, é um, é um, era pelo menos um, um principado de Portugal, não sei como é que anda essa situação. É... E o Edithon, ele foi para a Ilha de Príncipe. Né? Então, assim, eu posso fazer várias especulações aqui. Eu, primeiro eu vou falar só o que aconteceu, depois eu falo por que, que eu acho que o pessoal só fala da Ilha de Príncipe. Então, aí o Edson foi para a Ilha de Príncipe, ele não veio para o Brasil. Né? A equipe dele é que veio para o Brasil. Lá em Príncipe ficou muito nublado e os dados que eles tiveram foram muito ruins. Eles tiveram vários problemas. Eu não lembro de cabeça os detalhes, mas... Aqui, em Sobral... Ah, o telescópio primário para aéreas também teve problema, mas tinha um telescópio secundário que foi crucial para analisar os dados. Né? E foram os dados de Sobral que tiveram qualidade é, suficiente para comprovar de fato a realidade geral. Então, na verdade, a composição dos dois dados, né, tanto de Sobral quanto de Príncipe, tinham uma margem de erro bem grande. Então, comprovar resultado geral é uma coisa um pouco forte, mas é porque os erros eram bem largos. Mas batiam lá na faixa que era esperada aquele 1,75. Né? Aí eu posso entrar agora na parte especulativa, né? Por que, que o pessoal fala só de príncipe e não de sobral? É, eu vou dar meu chute. Tá? É certamente é uma questão sociológica. Né? É, não é uma questão técnica Te, teve uma outra questão técnica também que foi é, se eu não me engano os dados de Sobral demoraram mais para para serem consolidados teve alguma coisa assim ou para chegar na Inglaterra, não lembro mas eu acho que os primeiros dados foram de Príncipe mas é, eu acho que o fato do Editon ter ido para Príncipe deve ser um fator muito forte para o pessoal só falar da Ilha de Príncipe, porque pô, o cara era quem, assim, o responsável e o, o astrônomo talvez um dos mais importantes nessa época. Ele vai dizer que, o, que, o, que os colaboradores dele lá, o, os alunos dele do, do, do laboratório lá em Sobral que me diram, não ele acho que talvez uhum. talvez tenha alguma questão por aí, mas eu, eu não sei. Acho que vale a pena ler esses artigos aí que, que provavelmente vão explicar bem melhor do que o que eu falei. Mas sim, mas sim. eu acho que é por aí. Eu acho que tem, tem a ver com essa coisa do do Edson. É muito interessante essa essa temática. Aproveitando, só fazer mais uma pergunta eu tava falando do Edson. Tem aquela relação do Edson do Robson? É, acho que foi do Robson. se mostrou que tem um alfa, beta, vários parâmetros que você insere para uhum. testar a relatividade. Uhum. Geral, fazer um teste nulo, basicamente. É, tem quantos termos essa expansão? É, então, é, que tem uma reticência, né? É, vai, assim, querer saber quantos é, termos teria e quantos parâmetros a mais? Porque me parece muito difícil você ter poder para restringir todos esses parâmetros. É, Exatamente. É, a princípio, essa expansão aqui segue, né? Mas, foi como você falou, no sistema solar, é assim o RDS é tão pequeno que você não vai ter precisão para pegar esses termos de ordem superior. Então, o, o, tanto o Edson quanto o Robinson, pelo menos é o que eu conheço dessa expansão, eles só vão até esses dois parâmetros, o beta e o gama. Né? Depois, na quinta-feira, a gente vai falar sobre o formalismo PPN, em que formaliza isso muito melhor. E aí, lá, a gente vai analisar como é que a gente... Como é que a gente faz essa expansão de uma outra maneira? E aí eu vou deixar para lá para te responder melhor. Aqui vou só dizer que realmente se trunca só até essa ordem e não dá bola para esses três pontinhos aí, porque é muito pequeno mesmo, como você falou. Então... Ah, e aí consegue vínculo sobre beta e gama, pelo menos nesse caso aí. É possível. É, é, testar o beta e gama? É, é, se ele dá igual a um. Sim, assim. sim, sim. Tá. Inclusive assim, eu não falei, mas é, é uma coisa que, por questões de, de demonstração aqui, é, se você considerar aquele, aquela expansão, aqui eu considerei o cálculo da realidade geral mesmo e deu 43 certinho, né? Se você considerar aquele, aquela expansão do Editon, esse desvio, o delta phi Vai ser alguma coisa, eu vou chutar, né? Eu não lembro, mas é alguma coisa assim, ó. 1 mais é, é, gama sobre 2 vezes esses 43,03 arco-segundo. Então, o valor do desvio depende daqueles parâmetros, tá? Então, o fato da gente observar 43 impõe vínculos sobre o parâmetro gama. E mesma coisa que para o fóton, tá? É, aqui eu não botei, mas esse desvio aqui também deveria depender do, do, daqueles parâmetros lá. Tá? Mas a gente, quando falou de formando os de isso vai ficar mais mais nítido. Tá bom? Ah, tá bom. Bom, é, bom é, tem um comentário aqui no aqui do, do Elvis. Hã? Sobre o Edson ter vindo para o Brasil. É, então, 1912 foi para passar quatro mesmo. Eu não lembro se o Edson estava nele ou não. Pode ser que, que já estivesse que na expedição de. Em 1912, sim, eu não, eu não lembro. Mas eles foram para passar quatro mesmo. Choveu, foi, foi uma, uma tristeza. É, e a Tatiane botou aqui um comentário. É, Vocês podem ler também, um comentário, acho que para todo mundo saiu um artigo aqui, ela está tá colocando o artigo, ela bota assim: ó, um comentário. Recentemente foi detectado o fenômeno de precessão do, de, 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 é, de Schwarzschild, né? desvio da órbita de uma estrela ao redor do Sagitário A, que é o buraco negro aqui no centro da nossa galáxia. Né? Dentro dos estudos envolvendo essa estrela, se destaca o ah, da, da Prêmio Nobel, né? Do André Guess, né? que ganhou parte do Nobel no ano passado, exatamente. O artigo da detecção e o trabalho dela sobre astronomia são bem interessantes, é verdade. Muito bom. Obrigado, Tatiana, pela referência. É, ela é realmente muito legal, ela ter ganho, e tem uns trabalhos, é, realmente é uma coisa muito bonita o, o que ela e o outro colaborador, acho que é um francês, né? Fizeram ao longo desse tempo todo aí, medindo lá as trajetórias e tal, muito legal. E aí o Elvis postou, só para terminar, porque a gente vai ser expulso em, em um, dois segundos. <laughs> porque seis horas caem. Estou é, até falando rápido. O, o Elvis está perguntando se, em ordem de generalidade, eu poderia pensar que é, a gente tem uma, uma hierarquia entre tensores do tipo escalar, vetor, tensor e spinor. É, esse, eu não sei, eu, não, não, eu não, não colocaria dessa forma, não, Elvis. Eu acho que são objetos geométricos diferentes. É, se você quiser pensar que uma matriz é uma, é uma é, superior a um vetor em termos de generalidade, é, fica estranho, né? Eu acho que são objetos matemáticos distintos, com, com características distintas, e, e por aí vai. tá? A verdade é que eles têm, é, por exemplo, escalar não tem índice nenhum, vetor tem um, tensor tem, tem depende da ordem tensorial. Né? E Spinor é um cara que é bem atípico, é difícil de colocar ele aqui nessa sucessão. Né? Ele é um, sei lá, se você olhar por um, certo, por um certo viés, ele poderia estar entre escalar e vetor, mas é difícil é de dizer. Não sei se vale a pena class... é, ordenar assim por generalidade, não. Eu... Tá bom tá ótimo. Bom, pessoal, então, é... vamos fechar por aqui. É, a gente tem... Tá, tá acabando aí, são seis e um, e aí eles fecham os um, seis e cinco, então, se alguém tiver mais alguma coisa, é, é o... tá tocando o sino aqui da última chamada, senão a gente se encontra amanhã de novo. Tá. Fechou por hoje, então tá ótimo, então é... tá ótimo, então até amanhã pessoal, a gente se vê amanhã às quatro horas e obrigado pelas perguntas, um abraço.